Sejam muito bem-vindos ao canal, Clube do Livro Audiobook. Inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, assim você ficará por dentro dos próximos vídeos postados no YouTube. Deixe seu like e compartilhe o vídeo com algum amigo, assim você estará ajudando o canal a entregar o conteúdo a mais pessoas. Bem-vindo ao audiobook português do canal. Youtube, comente qual audiolivro você gostaria de ouvir em seguida. Se você ainda não está inscrito, você está perdendo. Disciplina igual à liberdade: manual de campo por jogo e link. Parte 1: Pensamentos: O caminho da disciplina. As pessoas procuram o atalho. O aqui. E se você veio aqui procurando por isso. Você não vai encontrar isto. O atalho é uma mentira. O que não leva você lá. E se você quiser pegar o caminho fácil, não vai demorar você para onde você quer estar. Mais forte, mais esperto, mais rápido, mais saudável. Melhor. Gratuitamente. Para alcançar objetivos e superar obstáculos e se tornar o melhor versão possível de você, não acontecerá por em si. Isso não vai acontecer cortando atalhos, levando atalhos ou procurando a maneira mais fácil. Não há maneira fácil. Só há trabalho duro, madrugadas, madrugadas, prática, ensaio, repetição, estudo, suor, sangue, labuta, frustração e disciplina, disciplina, deve haver disciplina, disciplina, a raiz de todas as boas qualidades, o condutor da execução diária, o princípio fundamental que supera a preguiça e letargia e desculpas, a disciplina derrota as desculpas infinitas que dizem, não hoje, não agora, preciso descansar, vou descansar amanhã. Qual é o hack? Como você se torna mais forte, mais inteligente, mais rápido? Mais saudável. Como você se torna melhor? Como você alcança a verdadeira liberdade? Há apenas um caminho, o caminho da disciplina. Por quê? Porque, repetidamente, me perguntam, por quê? O que me motiva? Quando eu era mais jovem, estava me preparando para a guerra. Eu sabia que, em algum lugar lá fora, outro homem também estava preparando. Esse homem era meu inimigo. Ele estava trabalhando, treinando, Planejando e se preparando para me encontre no campo de batalha. Eu não sabia quando, eu não sabia para onde, mas eu soube disso em algum momento. Nos encontraríamos, e eu queria estar pronto, pronto mentalmente, pronto fisicamente, preparado emocionalmente. Então eu treinei, e eu me preparei, e eu fiz tudo o que eu poderia estar pronto para aquele dia, quando me tornei um líder. Usei a mesma abordagem para preparar meus homens da mesma maneira, para treinar brutalmente e sem misericórdia para que pudéssemos lutar brutalmente e sem misericórdia. E o dia chegou. Encontramos o inimigo no campo de batalha. Estávamos prontos e lutamos e vencemos. Então, um dia, tudo acabou. Eu não era mais um soldado. Não é mais um líder de homens. Eu não estava mais me preparando meus homens para a guerra. Então, o que me motiva agora? A resposta é simples. A resposta é simples. Os homens que não voltaram para casa. Mark, Mickey e Ryan, mas não são só eles. Há outros, mais centenas, mais milhares, incontáveis mais, que lutou e morreu para me dar o presente da liberdade e para eles. Eu farei todos os dias, todos os minutos Todos os segundos traço eu farei tudo valer. Vou viver para honrar seu sacrifício, uma vida digna do preço que pagaram, por mim, por nós. Eu não vou decepcioná-los. Onde vem a disciplina a partir de? De onde vem a disciplina? Esta é uma resposta simples. A disciplina vem de dentro. A disciplina é uma força interna. Claro, você pode ter disciplina imposta a você por um pessoa. Como um instrutor de treino, ou aquela de autoajuda guru na TV. Mas a realidade é, ele não vai te dar disciplina real. Porque essa disciplina externa não é forte. Isto não vai sobreviver. Ele não pode se sustentar sozinho. O que você está procurando, o que você precisa é autodisciplina. Autodisciplina, como o próprio termo indica, Vende o self. Tu, acontece quando você toma a decisão de ser disciplinado, quando você toma a decisão de ser melhor, quando você toma a decisão de fazer mais, de ser mais. A autodisciplina surge quando você decide deixar uma marca no mundo. Se você não acha que é disciplinado, é porque você não decidiu ser disciplinado. Ainda. É porque você não o criou. Ainda. Você não se tornou isso. Ainda. Então de onde isso vem? Isso vem de você. Portanto, tome a decisão. Faça o compromisso. Torne-se a disciplina. Abrace seu ambiente frio e implacável potência. E isso o tornará melhor, mais forte e mais inteligente e mais rápido e saudável do que qualquer outra coisa. E mais importante, isso o tornará livre, superando procrastinação, quando e onde começar? As pessoas querem saber como acabar com a preguiça, eles querem saber como parar a procrastinação. Eles têm uma ideia na cabeça, talvez até uma visão, mas eles não sabem por onde começar, então perguntam, e eles dizem: Por onde eu começo? Qual é a melhor hora para começar? E eu tenho uma resposta simples. Aqui e agora, é isso. Você quer melhorar? Você quer melhorar? Você quer fazer um programa de exercícios ou uma dieta limpa ou iniciar um novo negócio? Você quer escrever um livro? Fazer um filme ou construir um casa ou um computador ou um aplicativo, por onde você começa? Você começa bem aqui. Quando começas, você começa agora. Você inicia a ação. Você vai. Aqui está a realidade. Essa ideia não vai se executar. Esse livro não vai se escrever sozinho. Esses pesos na academia, eles não vão para se mover. Você tem que fazer e você tem que fazer isso agora. Então pare de pensar nisso. Pare de sonhar com isso. Pare de pesquisar todos os aspectos e ler tudo sobre isso e debatendo os prós e os contras disso. Comece a fazer isso. Dê o primeiro passo e faça acontecer. Pegue depois, aqui e agora, a pessoa que você pode controlar. As pessoas não são quem você deseja que sejam. Mate os seus ídolos. Claro, Existem coisas que podemos aprender com as pessoas, traço, mas as pessoas não vão ser o que você pensa que elas são, o que deveriam ser, pessoas. Mesmo aquelas pessoas que você colocou em um pedestal, serão defeituosos, fracos, egomaníacos, condescendentes. Eles vão ser preguiçosos, com direito, milpe, eles não serão perfeitos, longe disso. Isso é bom. Aprenda com suas fraquezas, claro. Aprenda com seus pontos fortes, imite e copie-os em o que eles fazem bem. Mas igualmente importante, aprenda de suas falhas. Veja o que não fazer. Porque você não pode controlar outras pessoas. Você não pode torná-los o que você deseja que sejam. Você não pode fazer eles quem você quer que eles sejam. A única pessoa que você pode controlar é você. Portanto, concentre-se em ser quem você quer que você seja. Mais rápido, mais forte, mais esperto, mais humilde, menos ego, discipline seu corpo, liberte sua mente, levante cedo, e ir, vá atrás disso, e você se tornará a pessoa que deseja ser-estar, e você se torne essa pessoa por meio de um pequena decisão no um tempo controle mental. Quando as pessoas pensam nas palavras controle da mente, elas pensem nas pessoas controlando as mentes dos outros pessoas. Eu não. Eu penso em controlar minha própria mente. Claro, somos seres físicos e devemos, obviamente, abraçar nossa fisicalidade. Mas nós somos nossas mentes. E eu não vou filosofar sobre o que significa e onde você realmente está seja um alma ou seu cérebro ou seu coração ou algum outro lugar conjurado o que eu sei é o seguinte você sua mente a coisa a isso é ler e compreender essas palavras direito agora esse é você e você pode controlar isso você é a máquina e você pode controlá lo as pessoas me perguntam como posso ficar mais resistente seja mais resistente como posso acordar de manhã cedo Acordar cedo. Como posso malhar de forma consistente todos os dias? Exercite consistentemente todos os dias. Como posso parar de comer açúcar? Pare de comer açúcar. Você pode até controlar suas emoções. Como posso parar sentindo falta daquela garota ou cara ou de quem terminou com mim? Pare de faltá-los. Você tem controle sobre sua mente. Você só tem de afirmar isso. Você tem que decidir que vai estar em controle. Que você vai fazer o que você quiser faz. A fraqueza não tem direito a voto. A preguiça não tem voto. A tristeza não tem voto. A frustração não tem voto. Negatividade não recebe um voto. Seu temperamento não tem direito a voto. Então, da próxima vez que você estiver se sentindo fraco ou preguiçoso ou mole ou emocional, Diga a esses sentimentos que eles não têm direito a voto. Você está declarando a lei marcial em sua mente. Minha o controle. Imponha o que quiser em seu cérebro. Disciplina, potência, positividade. Vai e use esse controle mental para mover sua vida para onde você quer o que seja mais forte. Mais rápido, mais inteligente, mais rápido, mais amigável, mais útil. Mais motivado. Não deixe sua mente controlar você. Controle sua mente. E então você pode configurar de graça. Fraqueza. Eu tenho fraqueza. Eu não sou nada além de fraqueza. Não sou naturalmente forte. Rápido ou flexível, certamente não sou a pessoa mais inteligente do mundo. Eu fico emocionado com coisas estúpidas. Eu como os alimentos errados. Eu não durmo o suficiente. Eu procrastino e perco tempo. Eu me importo muito com coisas sem sentido e não o suficiente sobre coisas importantes. Meu ego é muito grande. Minha mente é muito pequena, muitas vezes presa dentro de si mesma. Agora, com tudo o que foi dito, tenho um ditado, uma pessoa a força costuma ser sua maior fraqueza, mas suas fraquezas podem se tornar pontos fortes. Mim, eu sou fraco de todas as maneiras. Sou fraco, mas eu não aceito isso. Não aceito que sou o que sou e que isso é o que estou fadado a ser. Não, eu não aceito isso. Estou lutando. Eu estou sempre lutando. Eu estou lutando e estou sofrendo e chutando e arranhando essas fraquezas para mudar eles, para detê-los, eles, para detê-los. Alguns dias eu ganho, mas alguns dias não, mas a cada dia eu me levanto e me movo frente, com meus punhos cerrados, em direção à batalha, em direção à luta, e eu luto com tudo que tenho para superar essas fraquezas e essas deficiências e essas falhas enquanto me esforço para ser um pouco melhor hoje do que eu estava ontem ponto. Estresse, em primeiro lugar, e não pretendo minimizar o estresse as pessoas enfrentam, mas, imagine o que eugenes Ledige foi através de Peleliu e as dezenas de milhares de fuzileiros navais que sofreram um horror inimaginável. Imagine Davi Corta atacando posições inimigas em Coreia, ferida repetidamente na linha. Ainda voltando para mais. Imagine o poeta guerreiro Alan Seger na Primeira Guerra Mundial se preparando para ir além e fazer seu encontro com a Morte. Imagine os milhares de guerreiros que partiram diante de você, que resistiu e enfrentou o Mal e a Morte. E agora imagine você. Eu costumava fazer isso enquanto no Iraque enfrentando estresse. Sim sofremos baixas, e sim foi horrível e comovente, tão miserável quanto eu poderia imagine, mas os guerreiros enfrentaram muito pior, a batalha do Somme, ou Gettysburg, ou a batalha do Bornage, ou o reservatório de Chosin. Os humanos podem suportar um estresse quase inconcebível, e você também pode. Portanto, este é o seu primeiro passo, ganhe perspectiva, e para fazer isso, você deve fazer algo crítico em muitas situações Desanexar quaisquer problemas ou estresse que você esteja enfrentando. Separar deles. O estresse geralmente é causado por algo que você não pode controlar. A pior coisa sobre o fogo de artilharia que se aproxima é, a pior coisa sobre o fogo de artilharia que se aproxima é você não pode controlar isso. Está acontecendo e você apenas tem que aceitar isso. Não se estresse com coisas que você não pode controlar. Se o estresse é algo que você pode controlar e você não é, isso é falta de disciplina e falta de propriedade. Assuma o controle disso. Imponha a sua vontade de fazer isso acontecer. Resolve o problema. Alivie o estresse. Se o estresse é algo que você não pode controlar, abrace isto. Você não pode controlar isso. Mas como você pode olhar para isso de um ângulo diferente? Como você pode usar isso a seu favor? Eu não conseguia controlar o caos do combate. Eu tive que abraçar isso. Eu tinha que descobrir uma maneira de tirar vantagem disso. Torne seu aliado. Então, não lute contra o estresse. Abrace isso. Liga em si. Use-o para se tornar mais nítido e mais alerta. Use-o para fazer você pensar e aprender e obter melhor. Mais inteligente e mais eficaz, use o estresse para se tornar um você melhor, modo destruidor de onde vem a mudança, o overdrive. O modo berserker, o destruidor completo que não pare, acho que isso é algo que se aprende, e é uma lição difícil e nem todos entendem, e é uma lição importante, um ponto crítico, é o que permite que você vá além de distância, para cavar um pouco mais fundo, para empurrar um pouco mais forte, para ir atrás disso, e, na verdade, são necessárias duas forças opostas para trazê-lo para a vida. É preciso emoção e lógica para atingir o seu máximo potencial, para realmente dar tudo o que você tem, para ir além de seus limites. Porque a emoção e a lógica alcançarão seus limitações. E quando um falha, você precisa confiar no outro. Quando simplesmente não faz nenhum sentido lógico continuar, é quando você usa sua emoção, sua raiva, seu frustração seu medo para empurrar mais longe para empurrar você para dizer uma coisa eu não paro quando seus sentimentos estão gritando que você teve o suficiente quando você pensa que vai quebrar emocionalmente substitua essa emoção com o concreto lógica e força de vontade que diz uma coisa eu não pare lute contra emoções fracas com o poder da lógica lutar a fraqueza da lógica com o poder da emoção e no equilíbrio desses dois você encontrará força e tenacidade e coragem para dizer você mesmo, e não, pare, até o fim. Algo que vi em combate depois tentei treinar fora das pessoas era a tendência de relaxar uma vez que o objetivo principal de uma missão foi cumprido. Eu tentei para treinar fora deles porque você não pode relaxar até que toda a missão seja concluída. No treinamento, sempre atacamos os pelotões com força. Seu objetivo principal, mas sempre os atacamos ainda mais difícil depois que eles deixaram o alvo principal, uma vez que o pelotões patrulhavam de volta à base, quando seus asmentes já haviam voltado para casa e desligado. É quando levaríamos a eles a os de vários ângulos com todos os tipos de caos. Então, eles desenvolveriam a atitude e os músculos memória para continuar até o fim. E mesmo quando eles voltaram para a base, nós os reprogramaríamos para que eles teve que começar a planejar novamente. Não parava. Essa é a mentalidade que eu queria incutir neles? Nunca termina. Você sempre tem mais o que fazer, outra missão, outra tarefa, outro objetivo, e o inimigo está sempre observando, esperando, procurando para aquele momento de fraqueza, procurando por você para exalar, abaixar sua arma e fechar os olhos, mesmo que apenas por um momento. E é quando eles atacam, portanto, não termine. Esteja começando. Esteja em alerta. Esteja pronto. Esteja atacando. Seja implacável. Deixe o inimigo parar. Deixe o inimigo descansar. Deixe o inimigo finalizar. Vocês? Não termine. Não pare. Não descanse. Não até que o inimigo esteja completamente destruído. E mesmo assim, volte seu foco para dentro, em você, e aproveite para não descansar. Mas para se tornar melhor, mais rápido, mais inteligente, mais forte, porque com esses objetivos, nada está acabado. Aplicação da disciplina. A disciplina começa com acordar cedo. Realmente parece. Mas isso é apenas o começo. Você absolutamente tem que aplicá-lo a coisas além acordar cedo. É trabalhar, todos os dias, tornando-se mais forte, rápido, flexível e saudável. É comer os alimentos certos. Para abastecer seu sistema corretamente, é disciplinar suas emoções, então você pode fazer boas decisões. É sobre ter disciplina para controlar o seu ego. Para que não saia do controle e controlar você. É tratar as pessoas da maneira que você gostaria de ser tratado. É sobre fazer as tarefas que você não quer fazer, mas você sabe que vai te ajudar. Disciplina é enfrentar seus medos para que você possa conquistá-los. Disciplina significa pegar o caminho difícil a subida estrada para fazer o que é certo para você e para os outros. Frequentemente, o caminho fácil nos chama de. Para ser fraco naquele momento, para quebrar outra vez, para ceder ao desejo e a curto prazo gratificação. A disciplina não permite isso. Disciplina exige força e fortaleza e vontade. Não aceita fraquezas. Não vai tolerar um quebra na vontade. A disciplina pode parecer seu pior inimigo, mas na realidade é seu melhor amigo. Ele cuidará de você como nada mais pode. E isso vai colocá-lo no caminho da força e saúde inteligência e felicidade. E o mais importante, a disciplina colocará o caminho para a liberdade. Perguntas. O conhecimento é uma ferramenta poderosa. É o mestre de suas ferramentas. É de onde vêm suas ferramentas, porque sem conhecimento, não há nada. Vamos dar um passo adiante. Conhecimento é o arma definitiva, supera todas as outras armas. O pensamento é o que vence, a mente é o que vence, o conhecimento é o que ganha. E você ganha conhecimento fazendo perguntas. Quais perguntas você deve fazer? Simples, questione tudo. Não aceite nada como verdade. Pergunte tudo. Quando você não entende uma palavra, divulgue o dicionário. Quando você não entende um conceito, Dividam até você fazer. Quando você não sabe como algo funciona, investigue até você fazer. Faça todas as perguntas que vier à mente. É assim que você aprende. E o mais importante, questione-se. Questione-se todos os dias. Pergunte a si mesmo, quem sou eu? O que eu aprendi? O que eu criei? Que progresso eu fiz? Quem eu ajudei? O que estou fazendo para melhorar, hoje? Para ficar melhor, mais rápido, mais forte? mais saudável, para ficar melhor, mais rápido, mais forte, mais saudável, mais esperto, é isso que eu quero ser? Esse, isso é tudo que eu tenho, isso é tudo que posso dar, isso vai ser minha vida. Eu aceito isso. Faça a si mesmo essas perguntas, há aquelas perguntas difíceis e, em seguida, respondê-los com sinceridade e perceba que todos nós, todos nós Podemos fazer melhor, podemos ser melhores. E começa quando você começa a fazer essas perguntas. Portanto, faça as perguntas difíceis de si mesmo, e encontre o caminho para o progresso e disciplina e para a liberdade interior as respostas. Lutar, desça balançando. E eu vou te dizer, se você lutar com tudo que você tem, na maioria das vezes. Você não vai para baixo em tudo. Você vai ganhar. Mas você tem que fazer dessa atitude uma parte de sua vida cotidiana. Faça a repetição extra. Corra milha extra. Vá para a rodada extra. Faça as escolhas certas. Dê a medida completa. Torne-se mais forte. Mental e fisicamente, fique e lute. Lute contra a fraqueza, contra o medo, contra o tempo e contra a decadência. Luta de volta, desabalançando, dê a cada dia tudo o que você tem. E quando você enfrenta um desafio, mesmo algo que você não acredite que você pode vencer, ou uma situação onde você saiba que você não pode vencer, lembre-se disso. Você não tem nada a perder. Então, ficar de pé, vá em frente, saia em um clarão de glória. Lutando com tudo, você tem cada grama de energia, cada gota de suor, cada gota de sangue, até seu último suspiro. E então, e só então, você pode se abaixar abaixar sua espada e seu escudo, e descanse, em paz. Compromisso ao trabalhar com outras pessoas e situações dinâmicas, e relacionamentos e negócios. Uma pessoa, especialmente um líder, Deve-se comprometer, encontrar o terreno comum entre as equipes, mesclando abordagens diferentes para o mesmo problema, unindo personalidades com pessoas que talvez não entendam ao longo, chegando a acordos em cursos de ação. Tudo isso requer compromisso e, em muitos casos, uma falha no compromisso é um fracasso para ter sucesso. Mas esses são compromissos externos, com outras pessoas outros humanos que têm seus próprios personalidades e etos e questões e o compromisso é precisar unificar portanto, para trabalhar com eles, é preciso fazer concessões mas internamente é diferente comigo mesmo. Eu tenho que segurar a linha. Existem áreas dentro de mim onde não posso compromisso. Vou trabalhar muito. Vou treinar forte. Eu vou me melhorar. Não vou descansar sobre os louros. Vou reconhecer meus erros e confrontar eles. Eu vou enfrentar meus demônios. Eu não vou desistir. Ou desistir? ou ceder. Eu vou ficar em pé. Eu vou me manter disciplina e nesses pontos não haverá nenhum compromisso. Agora não, nunca. Padrão agressivo. Proativo e agressivo são semelhantes e são ambos bons. Você certamente tem que ser proativo no mundo. Você quer ditar o que acontece, não responder para isso. E sim, isso significa criar ou controlar uma situação tanto quanto você pode, mas ser agressivo, isso significa que você está pronto para ataque. Como eu sempre aponto, isso não significa que você anda por aí com o peito estufado pronto para bater cabeças com todos ao seu redor. Isso não significa que você confronta as pessoas fisicamente ou mentalmente de frente e sem um taticamente superior plano. Isso não significa que você vai direto para o conflito sem pensamento e sem razão. Isso não significa que você se envolve em uma guerra de atrito, não. Isso quase nunca é inteligente. O que isso significa é que você vai buscar isto, você vai se mover rápido, você vai pensar rápido, você vai pensar e superar um inimigo. Se eu acho que o inimigo vai me atacar, eu estou indo para atacá-los primeiro. Se eu acho que eles vão aprender um pedaço de, se eu acho que eles vão aprender um pedaço de terreno, estarei lá esperando por eles. Se eu acho que o inimigo vai me flanquear, também tarde, eu já estou flanqueando eles. Eu não vejo a agressão como uma atitude externa. Eu vejo a agressão como um traço de caráter interno. Um fogo em sua mente que diz, eu vou vencer. Eu vou para a batalha e vou lutar e eu vou usar todas as ferramentas que tenho para esmagar meu inimigo. E essa ferramenta pode ser os punhos, mas pode ser astúcia. Pode ser um ataque frontal. Mas pode ser uma manobra de flanco, pode ser uma demonstração inegável de força, mas também pode ser uma manobra política sutil. E é isso que agressão é para mim, o imparável espírito de lutador, a movimentação, o desejo ardente de alcançar o sucesso da missão usando todas as ferramentas possíveis, ativo, estratégia e tática para gerar vitória, é a vontade para vencer. E se esse tipo de agressão interna implacável é o seu modo padrão, você ganhará natureza vs nutrição o que é mais importante natureza ou criação no meu opinião nenhum tenho visto pessoas de todos os estratos da vida no serviço militar trabalhei com todo tipo de pessoa crianças da ivileague com colheres de prata esgangue bangers ratos de capuz crianças da escola preparatória crianças de famílias de operários crianças de famílias fortes e crianças sem família Crianças mimadas e crianças que foram abusadas, e tudo mais, tudo, e com todos esses diferentes tipos de pessoas, a eram bons e ruins, bem sucedido e mal sucedido. E ao trabalhar com empresas, vejo a mesma coisa, pessoas de todas as esferas da vida, do fundo para o topo, e eu vi todo tipo de pessoa ser bem sucedido. Então, para mim, não se trata de natureza ou criação. É sobre a escolha. As pessoas que têm sucesso decidem que estão indo ser bem sucedido. Eles fazem essa escolha. E eles fazem outras escolhas. Eles decidem estudar duro. Eles decidem trabalhar duro. Eles decidem ser a primeira pessoa a chegar ao trabalho e a última a voltar para casa. A primeira pessoa a chegar ao trabalho e a última a voltar para casa. Eles decidem que vão assumir as tarefas difíceis. Aceite os desafios. Eles decidem que vão liderar quando ninguém mais o fará. Eles escolhem com quem vão ficar e eles escolhem quem irão imitar. Eles escolhem ser quem eles querem ser traço. Eles não são inibidos pela natureza ou criação. Ela superar ambos. E vou lhe dizer mais uma coisa. Nunca é demais tarde para fazer essa escolha. Você nunca está muito velho para decidir para onde está indo para concentrar seus esforços e empurrar para tirar o máximo proveito de cada situação. Então, não pense sobre o que você passou e onde você estava. Pense sobre para onde você está indo e escolha. Escolha se tornar mais inteligente e mais forte e mais saudável. Escolha malhar. Estudar e comer boa comida e mantenha sua mente limpa. Não deixe a natureza ou a criação fazer em você. Escolha fazer. Sua. Alto. Medo de falhar. Medo de falhar. O medo do fracasso pode impedi-lo de assumir o risco. Isso pode deixá-lo sentado lá? Paralisado e não agindo. E isso é obviamente ruim. Mas, eu não quero que você supere o medo do fracasso. Eu quero que você tenha medo do fracasso. O medo do fracasso é bom. O medo do fracasso vai mantê-lo acordado à noite. Planejando, ensaiando, examinando contingências. O medo do fracasso manterá treinando duro. O medo do fracasso o impedirá de cortar atalhos. O medo do fracasso manterá trabalhando, pensando. Esforçando-se e tentando incansavelmente estar mais preparado para a batalha. Portanto, quero que você tenha medo de falhar, eu temo fracasso, mas mais importante, eu quero que você fique horrorizado traço apavorado, de sentar-se à margem e fazer nada. É disso que eu quero que você tenha medo, acordar em seis dias ou seis semanas ou seis anos ou sessenta anos e não estando mais perto de seu objetivo. Você fez não progresso. Esse é o horror. Esse é o pesadelo. Isso é do que você realmente precisa ter medo, estar estagnado. Do que você realmente precisa ter medo, estar estagnado. Então, levante-se. Ir. Assuma o risco, aposte. Deu o primeiro passo. Tome uma atitude. E não deixe passar outro dia por. O Arpat. O caminho. Tinha o Arpat. Um caminho de guerra. A definição real de caminho de guerra significa mover para uma batalha, uma luta, para a guerra. E é isso que estou fazendo. E sempre fiz o feito. Se foi a guerra real contra a nossa nação inimigos, ou a guerra contra minhas próprias fraquezas, isto é o que estou fazendo. Preparando, afiando minha espada, aprimorando minhas habilidades, mantendo a disciplina diária absoluta em todas coisas. E Tio é um caminho? É uma rota? Leva a algum lugar para onde isso leva? Sim, pode levar à guerra. E isso é bom, porque estou pronto? eu estou esperando mas a guerra pode não vir e está tudo bem porque tio Arpat também é uma guerra contra a fraqueza traço e assim leva a força é uma guerra contra a ignorância e por isso leva conhecimento é uma guerra contra a confusão e por isso entrega entendimento e o Arpat leva o controle e há a propriedade de sua vida sua vida esse é o Arpat, o caminho do fogo e da adversidade o caminho de sangue suor e sofrimento o harpáte é o caminho interminável da disciplina, que é por isso que leva à liberdade. E além disso, no final, o Arpat leva para a paz. Mentiras açucaradas. Sim, eu conheço. Eu sei que esses donuts são tentadores. Todos aqueles granulados coloridos. O recheio de creme. O esmalte. O glorioso esmalte. E, acima de tudo. Eles são gratuitos, alguém trouxe eles entraram e apenas os deixei aqui, bem aqui, em cheio na minha frente. Certamente, isso deve ser algum tipo de sinal, algum tipo de milagre, certo? Quero dizer, comida é comida e se for de graça. Eu praticamente precisa comê-lo. Seria ingrato para mim dizer não. Direito, direito, errado. Completamente errado. Esses donuts não são comida. Eles são venenos. Mesmo com os biscoitos de chocolate, o duplo bolo de chocolate holandês, a lata de refrigerante, o saco de batatas fritas e cachorros quentes embrulhados em pretzel. Todo esse lixo não é comida, não te alimenta. Isto mata você. Isso literalmente te mata. Não vai te deixar mais forte, mais rápido, não vai te deixar mais forte, mais rápido, mais saudável. Mais inteligente ou melhor, vai fazer o oposto, e você sabe disso, você sabe que não precisa de nenhuma essa sucata, mas é a única escolha, errado, a menos que você tenha passado um longo período de tempo sem comida. Você não precisa comer. E você definitivamente não precisa comer esse veneno. Você não precisa comer. Você nem sabe o que é fome. Humanos podem ir 30 dias sem comida. Você consegue. Então, quando esses alimentos estão tentando você, ligue para seu nome, e seduzindo você com suas mentiras sugarco e traço ficar com raiva, seja agressivo, mantenha sua posição no batalha e luta dizendo não, mantenha a linha, mantenha a linha pela sua saúde, seu resistência mental, e para exercitar sua vontade, que, eu promessa, é mais forte do que a vontade de um donut, se você quer que seja, mantenha a linha, bad instinct, há um instinto a ser cauteloso um que você deve lutar. Este é um mentiroso. Este é um sabotador, um mafioso. E, como o próprio diabo, ele é um metamorfo. Ele vai se disfarçar, fazer você pensar que ele tem, tem seus melhores interesses em mente. Mas ele não quer. Este é o instinto que diz: você teve o suficiente. Você deu o seu melhor. Você pode ficar parado. Você pode recuar. Você pode se ajoelhar. Este é o instinto que diz. Você pode descansar agora. Não dê ouvidos a esse instinto. Não escute, porque esse instinto é um mentiroso e quer trazer você para baixo. Veja, esse instinto é um mecanismo de defesa para seu ego. Isso lhe dá uma saída, um lugar para onde correr, um lugar de simpatia e anistia, onde todos podem estar perdoado onde os fracassos se reúnem no conforto e se afogam suas tristezas em mentiras e engano eles dizem uns aos outros e dizem a você você fez o melhor que você pudesse e o baralho foi empilhado contra você e não é sua culpa e então eles dizem a você tudo bem parar tudo bem resolver. Está bem desistir. E esse é o instinto de que você precisa para lutar. Para empurrar de volta atrás ou para quebrar no chão. Não saia da maneira fácil. Não desista com base em instinto. Se você for forçado a desistir, recuar para que você possa reconstruir e atacar novamente. Que assim seja, mas tome essa decisão com base na lógica, não no instinto de rendição e derrota. Destrua esse instinto, substitua-o pelo instinto que diz, levante-se, ir, lutar. Faça disso sua reação fundamental à adversidade, faça que seu gut instinct e você vai superar qualquer coisa que esteja em seu caminho, não sentindo isso. Como faço para lidar com aqueles dias em que simplesmente não estou sentindo isto, aqueles dias em que estou cansado? Esgotado ou apenas doente da moagem. O que eu faço nesses dias? Eu vou de qualquer maneira. Eu consegui. Mesmo se eu estiver apenas seguindo as regras, eu vou através dos moções. Não quer mesmo malhar? Eu me exercito. Não quer realmente martelar um projeto? Eu martelo em o um projeto. Não quer realmente se levantar e sair da cama? Eu levanto e saio da cama. Agora, esses podem ser sinais de que você precisa de algum tempo desligado. E esses sinais podem estar certos. Mas, não tire hoje de folga. Espere até amanhã. Não se dá a gratificação imediata que é sussurrando em seu ouvido. Feche isso. Não escute. Em vez disso. Execute os movimentos, levante os pesos, corra pela colina, trabalhe no projeto, levante-se da cama. Eu não gosto de procrastinação, mas se você sentir vontade, você precisa de uma pausa, isso é algo que você deve procrastinar. Fazer uma pausa é a única coisa que adiei até amanhã. E se, quando amanhã chegar, você ainda se sentir como se fosse? E se, quando amanhã chegar, você ainda se sentir como se fosse precisa descansar ou você precisa de uma pausa, então vá em frente, faça isso. Provavelmente, você não vai, você não precisa desse descanso. Provavelmente, você vai perceber que o desejo de descansar era apenas fraqueza, era o desejo de seguir o caminho de menor resistência. O caminho de descida, a descida, caminho. E seguindo os movimentos, você superou isso, fraqueza. E você permaneceu no caminho certo, o disciplinado caminho, você permaneceu no caminho de guerra, bem onde você sabe que pertence. Arrepender, arrepender. As coisas que eu poderia ter feito de forma diferente ou aprendi mais cedo. Há tanto conhecimento por aí, tanta informação. Tantas maneiras de melhorar e cometemos muitos erros, somos o produto de nossos erros, e, muitas vezes, a lição está na frente de nosso rosto, há para ser aprendido, mas sentimos falta ou não prestamos atenção a isso ou acho que sabemos melhor, até que nos dê um soco na cara. A coisa mais importante a aprender é que temos muito a aprender. Todos nós fazemos, e podemos aprender com a escola e com as pessoas e experiência e vida. Mas você tem que processar as informações. Absorva. Você tem que aceitar. Você tem que abrir sua mente livre sua mente. Para que você possa aprender e tornar real progresso. Há coisas de que me arrependo. E coisas que gostaria de ter feito de forma diferente. Claro. Retrospectiva é 20-20 e olhando para trás. Quem não gostaria de tentar outra vez algo e melhorar fazendo de novo? E então, por que não fazer isso de novo? E de novo, e de novo? Quem não gostaria de refazer as coisas até que você tenha perfeito? Mas o fato é. Você não tem essa chance. Você consegue um disparo, um disparo. Temos uma chance neste show bem aqui. Vida. Um vida. Isso é tudo que temos. E a coisa mais importante a entender sobre arrependimento é que, por si só, o arrependimento é inútil. Não faz nada por você. Na verdade, a única coisa valiosa no arrependimento é a lição que você aprendeu, o conhecimento que você adquiriu, mas andar por aí cheio de arrependimento te leva a nada. Então, aprenda e siga em frente. Não deixe que o arrependimento derrube, não seja um escravo de arrepender. Não, deixe isso te ensinar, deixe isso te fazer melhor. Deixe o medo do arrependimento alimenta você para agir. Hoje, Agora, tome uma atitude agora para se tornar uma pessoa não preenchida com arrependimento, mas uma pessoa cheia de conhecimento e força e poder e vida. Foco. Em combate, o foco vem facilmente porque a batalha está bem na sua frente. Você não tem escolha a não ser se concentrar. Mas, às vezes, no dia a dia, você pode perder controle da meta de longo prazo. Desaparece do seu visão. Isso desliza da sua mente. Errado. Eu quero que essa meta de longo prazo esteja tão embutida na minha mente. Que eu nunca o perca de vista, sempre. E as pequenas tarefas e projetos de curto prazo objetivos que você enfrenta precisam conduzir em direção a estratégias vitória, vencendo a longa guerra. Mas queremos resultados agora. Queremos o atalho para o pódio do vencedor. Precisamos de gratificação instantânea. E quando não temos a glória de curto prazo, às vezes perdemos de vista esses objetivos de longo prazo. Eles desaparecem. Nós perder o foco. Então, paramos as tarefas diárias e as disciplinas diárias que nos permitirá alcançar nossos objetivos. E um dia passa despercebido. E então outro dia. E um dia se transforma em uma semana e uma semana em um ano. E você olha para cima em seis semanas ou seis meses ou seis anos ponto. E você não fez nenhum progresso? Nenhum. Você nunca se moveu. Na verdade, você pode estar ainda mais longe. Você nunca se moveu. Na verdade, você pode estar ainda mais longe do seu objetivo do que você era quando começou. Vocês pode ter retrocedido. Por quê? Porque você deixou isso acontecer. Porque você o perdeu de vista. Você perdeu de vista o objetivo de longo prazo e desapareceu. Desvaneceu-se da memória e a paixão secou e você começou a racionalizar. Talvez eu não consiga. Talvez eu não realmente quero. Talvez esse objetivo não seja para mim. E então você desiste. Você deixa para lá. E você se acomoda. Você se contenta com o status quo. Você se contenta com o caminho fácil. Você se contenta com tudo bem. Não. Não faça isso. Incorpore essa meta de longo prazo em seu mente. Queime-o em sua alma. Pense sobre isso. Escreva sobre isso. Fale sobre isso. Aguentar em sua parede. Mas o mais importante, faça algo a respeito. Todos os dias. Todos os dias, faça algo que o move em direção a isso objetivo. Que mantém esse objetivo vivo e à vista e em foco. Por menor ou insignificante que seja, essa etapa pode parecer traço pegue. Faça, faça acontecer, porque esse objetivo não vai alcançar a si mesmo. Isso é tudo sobre vocês. Hesitação entre a atuação de uma coisa terrível e a primeira movimento. Todo o é como um fantasma ou um sonho horrível. Este é Brutus, de Júlio César de Shakespeare, que, na peça, Está conspirando para matar César, alguém ele era leal. E Shakespeare, o mestre da compreensão humana à natureza, captura a sensação. É assim as palavras de Shakespeare seriam traduzidas hoje, entre a atuação de uma coisa terrível, entre o momento em que você está esperando para fazer algo que você não quer fazer, e o primeiro movimento. E o momento em que você inicia a ação, todo o interim. O tempo todo você está esperando para realizar essa ação. É como um fantasma ou um sonho horrível. É como um espectro do mal, uma aparição, um pesadelo. Portanto, a batalha, a luta, a hesitação, leva lugar naquele momento. Esse momento, quando devemos entrar no desconhecido, que momento cheio de medo e horror. E esse medo é o que causa a hesitação? E hesitação causa derrota. Hesitação é o inimigo. A hesitação permite que o momento passe, a oportunidade para ser perdido, o inimigo para obter a vantagem. Para ser perdido, o inimigo para obter a vantagem. A hesitação se transforma em covardia. Isso nos impede de avançando, de tomar iniciativa, de executando o que sabemos que devemos. A hesitação nos derrota. Portanto, devemos derrotá-lo. Para vencer, tudo que você precisa fazer é superar aquele momento, a espera, a hesitação. E para fazer isso, todos vocês têm que fazer é, vá, mover, faça ação, saia de cama, coloque os pés no chão, passo à frente, não hesite, não espere, vá em frente, e vença, tirar fogo, às vezes, Coisas ruins acontecem com pessoas boas. Eu não sei porquê. A vida não é justa. Esse é o realidade. Doenças e acidentes não se importam se a vítima é uma boa pessoa. Eles não têm razão. Nem justificativa e nem misericórdia. E mesmo a melhor pessoa que você conhece pode acabar no garras do mal. E você não pode pará-lo. Então, o que você faz? Você vai ficar com raiva, frustrado. Você vai atacar as pessoas a quem você vai atacar. Você vai começar a descer a espiral de negatividade. Você vai deixar a situação horrível de estar a maneira como você se sente. E a maneira como você lida com isso. Você vai cair, cair, desmoronar. Ou você vai liderar, você vai enfrentar esse problema com coragem e com resolução? Eu digo, chumbo, liderar. Um passo adiante, seja aquele para quem as pessoas olham. Absorva o impacto, e a negatividade. Absorva o impacto, e a negatividade. Desenhe fogo. Sim, desenhe fogo. Isso é quando um membro de um pelotão, para tático razões, passos abertos para atrair fogo inimigo. Pode ser para dar a outra parte da equipe uma chance de se mover, talvez para distrair o inimigo, talvez para ajudar o pelotão localizar o inimigo. Mas é isso que eu digo, desenhe fogo. Traga essa dor para eu, eu posso lidar com isso quando outros não podem. Quando coisas ruins estão acontecendo, eu serei o único bom coisa, Ereto, em que se pode confiar. Eu vou amparar aqueles ao meu redor, e a atitude positiva vai se espalhar, e vamos lutar. E na luta, nós irá vencer, se não a batalha e se não a guerra, nós vai vencer, porque nosso espírito nunca vai se render. E essa é a vitória final: segurar sua cabeça alto, e, mesmo em face da derrota inevitável, para fique e lute. Boa! Como faço para lidar com contratempos, falhas, atrasos? Derrotas ou outros desastres. Na verdade, tem um bom maneira simples de lidar com essas situações, resumida em uma palavra, bom. Isso é algo que um dos meus subordinados diretos, um dos caras que trabalhavam para mim, um cara que se tornou um dos meus melhores amigos, apontou. Ele iria me puxar além de algum problema importante ou algum problema que foi acontecendo, e ele dizia, chefe, nós temos essa coisa esta situação e está terrivelmente errado eu olhava para ele e dizia bom e finalmente um dia ele estava me falando sobre algo que estava saindo dos trilhos e assim que ao terminar de me explicar ele disse eu já sabe o que vai dizer e eu perguntei o que vou dizer e ele disse você vai dizer bom apóstrofo ele continuou isso é o que você sempre diz. Quando algo está errado ou indo mal, você apenas olha para mim e dizer, "Bom". E eu disse, "Bem, quero dizer, porque é assim que eu operar". Então eu expliquei a ele que quando as coisas estão indo mal, vai haver algum bem que vai venha disso. Ó, oh, a missão foi cancelada? Boa. Podemos nos concentrar em outro. Não recebeu a nova engrenagem de alta velocidade que queríamos? Boa. Podemos mantê-lo simples. Não foi promovido? Boa. Mais tempo para melhorar? Não foi financiado? Boa. Nós possuímos mais do? Não foi financiado? Boa. Nós possuímos mais do empresa. Não conseguiu o emprego que queria? Boa. Saia! Ganhe mais experiência e construir um currículo melhor. Se machucou? Boa. Precisava de uma pausa no treinamento. Foi eliminado? Boa. É melhor bater em treinar do que bater na rua. Pegou uma batida? Boa. Nós aprendemos. Problemas inesperados? Boa. Nós temos a oportunidade para descobrir uma solução. É isso. Quando as coisas vão mal, não entenda tudo chateado? não se assuste não fique frustrado não basta olhar para o problema e dizer ótimo agora eu não quero dizer algo banal eu não estou tentando soar como o senhor Smiley positivo este cara ignora a dura verdade esse cara pensa uma atitude positiva resolverá problemas não vai mas nem se deterá no problema não aceitar realidade mas concentre-se na solução pegue esse problema pegue aquele revés. Pegue aquele problema e transforme-o em algo bom. Vá em frente. E, se você faz parte de uma equipe, essa atitude se espalhará. Finalmente, se você pode dizer a palavra bom, então adivinhe que, isso significa que você ainda está vivo, isso significa que você ainda está respirando, e se você ainda está respirando, isso significa que você ainda tem alguma luta sobrando em você. Então levante-se, tire a poeira, recarregar. Recalibrar, reativar, trás e saia para o ataque, morte. Mas como bom se aplica à pior das perdas, o morte de um ente querido, é fácil pensar que lá nada é bom na morte. Mas então me lembro das pessoas que perdi ao longo minha vida, as memórias deles, as experiências, o diversão, suas personalidades únicas e tudo o que deu me, não apenas em sua vida, mas em sua morte, o que a vida deles me ensinou. E o que a morte deles me ensinou, a marca que eles deixaram em mim. E eu percebi, não é bom, mesmo na morte existe boa. Em primeiro lugar, tive a sorte de ter essa pessoa a minha vida, mesmo que seja apenas por um curto período de tempo, também pouco tempo. Pelo menos eu consegui isso. Esses preciosos momentos, aquelas memórias inesquecíveis, pelo menos eu consegui aqueles e vivenciei esses tempos. Para saber o beleza de sua personalidade, sua atitude, sua perspectiva do mundo. Eles eram todos únicos e eu sou grato pela oportunidade que tive de interagir com eles. Agora, vem a morte. A morte é horrível e a morte é miserável e a morte é cruel. E a morte não é justa. E eu não sei porque as melhores pessoas parecem ser levadas de nós primeiro. A morte também é inevitável. Não há escapatória. Não um sai vivo. A morte faz parte da vida. Como o contraste entre o escuridão e a luz. Escuridão e a luz. Sem morte, não há vida. E as pessoas que perdi, elas me ensinaram isso. Eles me ensinaram como a vida é preciosa. Como somos abençoados por ter todos os dias. Aprender. Para crescer. Rir. Viver. Viver. Para viver todos os dias com propósito e paixão. Para acordar de manhã e ser grato. Grato para aquela manhã. Grato pela oportunidade de ir para o um mundo e viver, viva para eles, para aqueles que não têm oportunidade, para aqueles que foram roubados pela crueldade da morte, mão para eles, vou viver, vou reverenciar sua memória e eu vou viver. Então, não vamos chorar mais, não vamos mais lamentar, vamos nos lembrar. Mas não vamos demorar. Em vez disso, vamos rir e amar e vamos abraçar e venerar tudo o que a vida é e cada oportunidade que nos dá. Deixe-nos viver para aqueles que não vivem mais. Vamos viver para honrá-los todos os dias. Este não é um show de meio período. Isso não significa apertar o relógio e ir para casa passar o dia. Você não tem fins de semana de folga. Não. Aqui, não existe fim de semana. Este é um show diário. Todo dia é uma segunda-feira, e você pode não gostar disso. Mim, eu amo isso. Para mim, todo dia é um começo, um novo dia, uma nova semana, uma nova chance de vida, uma oportunidade de sair pelo portão como um homem possuído e atacar o dia sem misericórdia. Hoje, Estou tirando o col do cabeludo. Estou colocando pressão. Eu sou o agressor. Eu estou no ataque. E claro, vou me cansar. Eu vou levar uma surra. Eu serei derrubado e drenado e irei tem alguns dias ruins. Tem alguns dias ruins. Mas eu não vai parar. Não mais. Não mais. Não mais. Não mais. Sem mais desculpas. Chega de, vou começar amanhã. Chega de, só desta vez, chega de aceitar as deficiências de minha própria vontade, chega de pegar o caminho fácil, chega de se curvar a qualquer coisa que seja prejudicial à saúde ou pensamentos improdutivos flutuam em minha mente, não, não mais. Chega de esperar pelo momento perfeito e não mais indecisão e não mais mentiras, não há mais fraqueza, não, não mais. Agora é a hora de força, e pela força, e pela vontade traço e através de disciplina inabalável, eu me tornarei o que eu quero ser, eu vou me tornar quem eu quero ser. E então, e só então, vou descansar e dizer, chega! Mantendo-se motivado, não se preocupe com a motivação. A motivação é inconstante, ele vem e vai, não é confiável e quando você está contando com motivação para alcançar seus objetivos, você vai provavelmente ficará quem. Então, não espere ser motivado todos os dias para sair lá e fazer as coisas acontecerem. Você não será. Não conte com motivação. Conte com a disciplina. Você sabe o que tem que fazer. Então, faça você mesmo fazer. Você faz isso com disciplina. Todo mundo quer alguma pílula mágica, algum hack da vida que elimina a necessidade de fazer o trabalho, mas isso não existe. Não, você tem que fazer o trabalho. Você tem que se manter na linha. Você tem que fazer acontecer. Então, aprofunde se encontre a disciplina. Seja a disciplina. Concluir. É isso. É isso. Me versus me. Existem pessoas no mundo que têm habilidades e força e talento que nunca terei. Nunca. Essas noções de que você pode ser o que quiser, seja o tempo que você quiser, não são verdade. Eles são contos de fadas. Todos nós temos limitações. Eu não tenho os genes certos ser um levantador de peso olímpico. Eu não tenho o direito genética para ser um velocista olímpico ou ginasta. Certo, se eu treinasse toda a minha vida. Talvez pudesse ter tornar-se bastante decente nesses esportes. Mas o melhor do mundo? Não. Eu simplesmente não tenho DNA para ser o melhor do mundo naqueles categorias. Mas o que isso significa? Isso significa que eu desisto? Isso significa que eu desisti? Claro que não. De jeito nenhum. Isso significa que vou tentar ser o melhor que eu pode ser. O mais forte. O mais rápido. O ser humano mais inteligente que posso me tornar. É isso que vou buscar. E não importa que eu não serei melhor do que os outros quando eu compare-me a eles. Não, vou olhar para outros que alcançar a grandeza em uma categoria, e direi. Veja o que é possível. Quão perto posso chegar dessa grandeza? Quão perto posso chegar dessa glória? Mas, minha glória! Isso não acontece na frente de uma multidão. Isso não acontece em um estádio ou palco. Não há medalhas entregues. Acontece na escuridão da madrugada, na solidão, onde eu tento, e eu tento, e tento de novo, com tudo que tenho para ser o melhor que posso possivelmente ser melhor do que ontem melhor do que as pessoas pensaram que eu poderia ser melhor do que pensei que poderia ser mais rápido mais forte e mais inteligente e reivindicar uma vitória que ninguém pode tirar de mim sempre uma vitória conquistada todos os dias uma vitória de determinação e vontade e disciplina uma vitória alcançada porque não vou parar, permanecer vigilante. Não foi em uma guerra, não foi em uma batalha, não é em uma confusão de fogo e destruição que a maioria de nós sucumbimos à fraqueza. Somos separados? lentamente, convencido a seguir um caminho mais fácil, seduzido pelo conforto, a maioria de nós não foi derrotada em uma batalha decisiva, somos derrotados por um minúsculo, aparentemente insignificante, render-se em um momento que prejudica quem devemos realmente seja. Não é que você acorda um dia e decide que é isso, vou ser fraco. Não, é um processo incremental lento. Lasca fora a nossa vontade isso prejudica a nossa disciplina. Dormimos um pouco mais tarde, perdemos um treino, depois outro. Começamos a comer o que não devemos comer e a beber o que não devemos beber. E, sem perceber, um dia, você acorda e você se tornou algo que você nunca teria permitido. Em vez de forte, você é fraco. Em vez de disciplinado, você está desorganizado e perdido. Em vez de seguir em frente e progredir. Você está movendo-se para trás e decaindo, e essas coisas acontecem sem que você as veja, sem você reconhecê-los. Então, então, você tem que ser vigilante, você tem que estar no guarda, você tem que segurar a linha no aparentemente pequenas coisas insignificantes, coisas que não deveriam importa. Mas isso importa, Temer. O medo é normal. Cada pessoa sente medo em algum momento. O que você deveria fazer? Etapa. Etapa, dê o passo. Avance agressivamente em direção ao seu medo. Esse é o passo em bravura. Estamos com medo do que não sabemos. E há mais uma maneira de enfrentar esse medo. Etapa, ir. E essa ação simples. Essa atitude simples responde tantas perguntas, como você vai para a academia todos os dias. Etapa, ir, como você muda sua dieta. Etapa, ir, como você supera o medo do fracasso ou medo de sucesso ou medo do próprio medo. Etapa, ir, como você enfrenta o medo do desconhecido. Etapa, ir, não espere mais, não espere mais, não pense mais, não planeje mais, não contemple mais, não dê mais desculpas ou justificações. Não racionalice mais nada. Não, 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 não. Em vez disso. Seja agressivo. Tome uma atitude. Agora, e a primeira ação que você precisa realizar. O primeiro passo que você precisa dar. A primeira etapa que você precisa dar é apenas esta etapa. Etapa, ir. Agora, à escuridão. O sol não brilha todos os dias. As tempestades virão. Há momentos em que as noites serão longas e escuras. E você estará sozinho. Haverá momentos em que te darkness parecerá consumir tudo. Mas não deixe isso te consumir. Não deixe Deixe isso te consumir, mesmo nos tempos mais sombrios, mesmo nas tempestades mais fortes, mesmo quando o sol está apagado e o mundo está caindo aos pedaços. A escuridão não pode extinguir sua luz, vocês, sua vontade, sua determinação. Não importa o que esteja acontecendo, não importa o quão difícil seja a luta, é, enquanto você continuar lutando. Você vence. Apenas a rendição é a derrota. Só desistir é o fim. Porque T-Darkness só vence se você deixar. Não deixe a escuridão vencer. Lutar. Lute. Lutar contra as trevas é vencer. Lute. Sobrecarregado. Sim. A vida pode ser opressora. É assim que a vida funciona. Ele está testando você. Isso vai lançar problemas para você e vai para jogá-los em você ao mesmo tempo. Isto é a forma como a vida funciona? Lady Murphy, é fácil se sentir derrotado quando você se depara com todos esses problemas de uma vez. Mas deixe-me dizer-lhe, isso não significa desistir brigando. Na verdade, significa o oposto. É hora de você lutar mais, para cavar, para ir no arpate, para avaliar quais são os problemas e decidir qual deles você vai atacar primeiro. Então, comece. Ataque. E ouça, não será fácil. Na verdade. Será difícil. A vida é difícil. Isso é a vida. E esses desafios que você enfrenta, eles vão fazer o seu melhor para tomar tu baixa. Não os deixe ficar de pé. Aprofunde-se, alinhe esses problemas e os enfrente. Enfrente eles, lute contra eles. Não deixe eles deixarem você para baixo. Em vez disso, deixe que esses desafios o levantem. Deixe que eles elevar você, deixe suas demandas e suas provações torná-lo mais forte traço. Deixe a adversidade que você enfrenta hoje transformá-lo em um pessoa melhor amanhã. Então, no futuro, você olhará para trás, para essas lutas e você diz a eles: obrigado. Você me fez melhor. Conversa negativa de pessoas negativas. O velho clássico. O que você faz sobre o negativo pessoa falando pelas suas costas e tentando trazer você para baixo. Claro que você pode confrontá-los e se juntar a eles em seus joguinho. Você pode dar a eles a satisfação de saber que eles entraram na sua cabeça. Você pode transformar sua vida em uma escola primária salão de fofocas. Claro, há momentos, infelizmente, que você tem que se envolver com pessoas assim. Você pode ter que esclarecer uma acusação séria. Vocês pode ter que contestar declarações que podem ser prejudicando a equipe ou a missão. E quando você tiver que se envolver, faça-o profissionalmente. Diga algo como Ouvi dizer que você deu algumas dicas para mim sobre como estou fazendo meu trabalho. Eu adoraria ter seu feedback para que eu possa melhorar meu jogo. Uma afirmação como essa provavelmente difundirá o cenário. A pessoa saberá que existem informantes que lhe dirão o que está acontecendo, e isso provavelmente sufocará a situação. Mas deixe-me dizer qual é a minha metodologia preferida para esta situação. É simples? Ignore e supere. Sim. Enquanto você está aí me olhando e falando sobre mim, estou trabalhando. Estou trabalhando duro. Eu estou levando as coisas para o próximo nível. Você continua fofocando, eu continuarei trabalhando. Você continua falando forte, eu continuarei trabalhando. Você continua tagarelando sobre as coisas. Eu continuarei trabalhando. Você continua se concentrando no que todo mundo está fazendo errado. Vou continuar a focar no que posso fazer certo. E quando você finalmente olha para onde você está e onde estou. Você vai perceber que não tem nada para falar, Max, sobre porque você vai perder. E eu vou vencer. E isso se aplica quando as pessoas estão jogando no escritório política ou formando suas panelinhas ou trabalhando em seus agendas pessoais. Claro, às vezes você também precisa jogar esses jogos. Mas ao lidar com pessoas assim, deixe seu primeiro curso de ação e o núcleo fundamental de como você lida com isso. Seja muito claro e direto. Trabalhe e supere cada um deles. Mantenha a linha em vez de retroceder, em vez de decair, obtenha a mais forte, melhorar, cresça. Aprenda e se desenvolva, e viva. Viva desafiando a fraqueza e em rebelião contra a decadência. Lute contra eles enquanto eles se aproximam com suas ofertas de gratificação instantânea e recompensas imediatas. Lute com eles por cada centímetro que tentam tomar. Não desista de nenhum terreno, sempre. Começar. Isto é onde começa, na escuridão, antes do sol, dos pássaros e do mundo. Todos os dias, quando o alarme tocar, está na hora. Subir. Apesar do cansaço e da dor. Amaldiçoe o calor da cama. Amaldiçoe o conforto do travesseiro. Lute contra a tentação da fraqueza. Levante-se e vá embora. Faça isso rapidamente. Sem pensar. Não raciocine com fraqueza. Você não pode. Você deve apenas agir. Levante-se. Ir. Envolver. Envolver. A fraqueza é forte. Devo ser mais forte. Devo esmagá-lo em submissão. Pela força de vontade. Então, eu destruo o corpo. Eu empurro e puxo e luto contra a gravidade. Eu luto contra a fadiga e a dor e a fraqueza que diz. Desista. Eu não vou ceder. Eu vou lutar. Riso ganha. Claro que há escuridão em todos os lugares. E eu vi minha parte. Mas não é onde eu vivo minha vida. Em absoluto. Na verdade, o oposto é verdadeiro. Não estou vagando. Sofrendo em desespero, não, eu estou me divertindo, diversão, eu estou rindo, estou brincando, estou fazendo palhaçada tirando sarro de tudo e todos, principalmente de mim mesmo. Eu sou um alvo fácil de zombar, e eu sou bom com naquela, porque, claro. A vida é difícil, mas fica muito mais fácil quando você está rindo disso. Então, apesar do sofrimento, na verdade, para contrariar o sofrimento, para apesar das dificuldades, para enfrentar os desafios, para enfrentar os desafios, ria de todos eles. Eles não aguentam quando você faz, e tudo fica mais fácil. Sim, ria de todos eles. O riso vence. Parte 2 ações, treinamento físico, jetim depois disso, treinamento físico. Existem todos os tipos de benefícios físicos treinamento. Você será mais saudável. Isto é um fato. Ao malhar, você aumentará suas endorfinas, testosterona, hormônios de crescimento, volume cardíaco. Sensibilidade à insulina e células assassinas naturais. Essas mudanças ajudarão a prevenir ou tratar os seguintes problemas de saúde: pressão alta, obesidade, doenças cardíacas, diabetes tipo 2, insônia e depressão. Estrondo. Ainda não está convencido? Malhar o deixará mais inteligente. Sim, mais inteligente. Além disso, Melhora o fluxo sanguíneo para o cérebro. Ele estimula os hormônios do crescimento que promovem o crescimento de novas células nervosas. Além disso, melhora a plasticidade sináptica, a capacidade de neurônios para enviar e receber mensagens. Ele libera substâncias químicas cerebrais que ajudam a cognição, como dopamina, glutamato. Norepinefrina e serotonina. Também aumenta a produção de derivados do cérebro fator neurotrófico, BDNF, uma proteína que ajuda com processos mentais. Mas, não acredite apenas na minha palavra. Ir, fazer, ir, fazer. Faça algum exercício e preste atenção ao seu estado mental. Você vai se sentir mais consciente, mais nítido e mais esperto. Isso é real. Estresse, bom e ruim. O estresse é bom e ruim. Para melhorar, Precisamos de estresse. Precisamos empurrar o corpo e a mente para melhorar. Uma das nossas principais reações físicas ao estresse é a liberação do hormônio cortisol no corpo, tem uma infinidade de efeitos. Incluindo a produção de glicose disponível para o cérebro, gerando energia a partir de reservas, e concentrando energia em ameaças imediatas em vez de necessidades menos urgentes. Também levanta sangue e pressão para otimizar o fluxo de sangue em todo o corpo. Mas, o estresse também pode ser ruim. Se estivermos sob muito estresse, e o cortisol é liberado no corpo também muitas vezes, começa a ter efeitos negativos, como um carro funcionando no vermelho por longos períodos de tempo quando os níveis de cortisol permanecem consistentemente altos o sistema imunológico pode ser reprimido aumentando sangue e pressão e causando hipertensão uma alta sustentada pressão arterial que causa danos ao coração e veias de sangue também pode estimular os depósitos de gordura e até mesmo causar algum nível de perda óssea. O exercício é uma forma de estresse e causa a liberação de cortisol. No entanto, apenas como exercício, liberação de cortisol. No entanto, apenas como exercício condiciona os músculos e o coração, também condiciona o corpo a reagir adequadamente à liberação de cortisol e treina o corpo para manter o cortisol níveis equilibrados. Liberação regular excessiva de cortisol também pode ser um fator significativo na overtraining. Quando pressionamos o corpo com muita força, cortisol excessivo leva à fadiga e uma queda na atuação. Portanto, você deve ter cuidado para não estressar o corpo e mente demais. Mas, novamente, você deve fortalecer o corpo e mente algum para melhorar. Quando, a maior desculpa para não malhar é a falta de tempo. Sempre surge algo, mas há uma hora do dia que ninguém pode tirar de você, antes do amanhecer. Os militares têm um termo, stantu, significa levantar cedo e esteja pronto para o ataque inimigo. Tem sido um prática padrão para muitas guerras, por exemplo, em Primeira Guerra Mundial. Cada homem deveria estar bem acordado antes da primeira luz, de pé no degrau de fogo da trincheira, rifle carregado, baioneta fixada e pronto para repelir um ataque. Mas para trás na história, de Rogers Rangers ordens permanentes, Todas as mãos devem estar acordadas, alertas e pronto para a ação antes do amanhecer. Amanhecer é quando os franceses e os índios gostam de atacar. Então, levante-se antes do sol. Esteja pronto para ataque. Sim, isso significa, levante cedo. Isso vai ser difícil no começo? mas vai se tornar normal e uma vez que você está acostumado a isso acordar cedo é garantido para tornar o seu dia melhor portanto aproveite limite psicológico há uma série de vantagens psicológicas que vêm do treinamento físico matinal primeiro Há uma vitória psicológica sobre o inimigo. Saber que você está trabalhando mais do que o seu adversário se lhe dá uma vantagem. Te dá confiança de que você pode vencê-los na batalha. Outra vantagem de acordar cedo e malhar difícil é exigir disciplina para fazer as duas coisas. Agora, Alguns cientistas afirmaram que a disciplina se dissipa quanto mais é usado. Essa força de vontade é um recurso finito que é reduzido cada vez que é usado durante o dia. Isto está errado. Isso não acontece. Pelo contrário, acredito, e estudos têm mostrado, que a disciplina e a força de vontade não diminuem enquanto eles são chamados à ação, eles realmente ficam mais fortes. Isso é óbvio se você realmente tentar o experimento você mesma, antes de ir para a cama. Planeje o treino que você vai fazer para fazer pela manhã. Prepare suas roupas de ginástica para você nem precisa pensar quando se levanta. Escrever para baixo uma lista de coisas que você precisa para realizar o próximo dia. Defina o seu despertador para 4 e 30 e vá para dormir. Quando o despertador tocar, levante-se. Coloque no seu. Quando o despertador tocar. Levante-se, coloque-no seu roupas pré-encenadas, escove os dentes e vá buscar o seu treino. Duro. Termine. Tome um banho. É vista-se e começa a esmagar sua lista de tarefas do dia. Quando chegar a hora do café da manhã, Veja o que acontece. Vocês não vai querer comer lixo. Você não vai querer isso do nut nojento. Você vai querer alguns ovos e bacon. E isso vai acontecer na hora do almoço também. Você está sentindo boa, energizado. Você não quer comer o inútil calorias de pizza ou batatas fritas. Você quer combustível. Bom combustível para reconstruir seu corpo. Combustível limpo que mantém sua mente afiada. Quando você está no caminho que deseja fique no caminho. Infelizmente, o oposto também é verdadeiro. Uma vez que você saia do caminho, você tende a se afastar muito, quando você não prepare o que você precisa fazer no dia seguinte, quando você dorme e depois pula o treino e você não comece a atacar as tarefas que você tem, porque você não anote os na noite anterior, é quando você tomar decisões ruins. É quando sua vontade e disciplina falha. Você acha que pode muito bem ter aquele donut para o café da manhã e depois de fazer isso, pode muito bem colocar quatro ou cinco pedaços de pizza para o almoço. Não importa mais. Você está fora do caminho, e isso é um desastre. Sua vontade não quebrou, ele nunca apareceu em primeiro lugar. Então, entre no caminho da disciplina e permaneça no caminho. Disciplina gera disciplina, vai se propagar mais vontade. Segure a linha através da linha e a vitória será a sua. Dormir. O sono é uma necessidade. Os humanos precisam dormir. Falha em dormir o suficiente e tem efeitos colaterais graves. Falta de sono pode causar alterações hormonais negativas, interferir com a metabolização da glicose, aumenta o sangue e pressão e suprimir o sistema imunológico. Menos sono também significa menos hormônio de crescimento humano em seu corpo, o que significa menos massa muscular e ossos mais fracos. Mentalmente, o cérebro é afetado pela capacidade de pagar atenção e concentração começam a diminuir e a resolução de problemas e o raciocínio básico tornam-se menos agudo. Além disso, Durante um longo período, houve são efeitos psicológicos como paranoia e até mesmo alucinações. Mas quanto sono é o suficiente? Pessoas diferentes precisam diferentes quantidades de sono. Os recém-nascidos podem dormir até 17 horas por dia. Crianças podem dormir até 12 horas por dia. Conforme as pessoas envelhecem, dormem menos é necessário. Os adolescentes geralmente precisam de 8 a 10 horas e quando as pessoas são adultos completos, 8 horas torna-se o padrão, embora o número real seja entre 7 e 9 horas, dependendo do individual. Algumas pessoas precisam de menos ainda dormir do que isso mas essas pessoas são raras. Eu sou um dessas pessoas, mas não é apenas genética. Você também pode dormir menos e adormecer mais rápido se você está em boas condições físicas. Alimentação limpa é estão em boas condições físicas, alimentação limpa e tenha uma mente clara. Para mim, melhor a condição em que estou e o mais limpo eu como, mais rapidamente vou adormecer e quanto menos eu preciso dormir. Então, embora eu tenha a genética do sono curto do meu lado igualmente importante é que eu me mantenha saudável e coma limpar e finalmente escolho não dormir até tarde eu não cedo à tentação do calor cobertores e travesseiro macio eu mobilizo a vontade de me tirar da cama e no jogo obviamente sou um defensor de acordar cedo mas uma vez que o sono deve ser uma prioridade para manter a saúde como podemos dormir o suficiente e ainda acordar cedo? A resposta é simples. Vá para a cama mais cedo. Vou para a cama às 22 horas. E acordar às 5 da manhã começa a você um sólido 7 horas. Vá para a cama às 21 e 55 e você pode se levantar às quatro e cinquenta da manhã ainda pegue suas sete horas e levante-se antes o inimigo tente se você se levantar e sair da cama às quatro e cinquenta 1. Um, a grande maioria do mundo ainda está dormindo. Você não está. Você está indo atrás disso. O mundo é seu quando você está diante do inimigo. Não há tráfego. O ginásio está vazio. Não há um para distraí-lo ou chamá-lo ou enviar-lhe algum texto estúpido sobre algo com o qual você não se importa. É só você. Portanto, vá para a cama cedo e acorde cedo. As pessoas sempre me perguntam qual é o segredo de se levantar cedo. Eu digo a eles que é simples. Ajuste seu despertador e saia da cama quando apaga. É isso? É fácil? Não. Todo mundo gosta dessa cama quente. Todo mundo precisa de apenas mais 5 minutos de sono amanhã. Então eles clicaram em soneca. Eles rolam. Eles voltam para dormir. Não. Levante-se e siga em frente. E uma coisa que vai ajudar você faz isso é ir para a cama mais cedo. O que pode ser as menos tão difícil, se não mais difícil, do que acordar. Adormecendo, sim, pode ser tão difícil para algumas pessoas ir para dormir cedo, pois é para acordar, se não mais difícil. Então, aqui estão algumas etapas para ajudar nisso. 1. Cansado, sim, canse. Se você não é ativo ao longo do dia, você não ficará cansado obtendo um treino duro no início da manhã não só energizá-lo durante o dia. Mas também o fará adormecer mais rápido à noite. Pegando uma manhã treino e outro treino no almoço, ou depois do trabalho, também o deixará cansado. Infelizmente, você pode encontrar que malhar antes de ir para a cama vai manter você acorda. Então, tente não trabalhar mais perto do que 2 horas antes de você querer dormir. 2. Desligue o computador, desligue o smartphone, pare de verificar as redes sociais e pare de assistir mais uma vídeo do YouTube. Claro, há alguma ciência que diz que a luz das telas do computador e do telefone engana sua mente pensando que é dia e hora de levante-se. Mas, além disso, a internet está cheia com profissionais que criam conteúdo com a sola objetivo do fazer você clicar nele. Sim, clickbait é real. E assim como uma isca usada na pesca, é um truque para te fisgar. Então, não faça isso. Não clique nele. Você não obterá nada de positivo com isso, em absoluto. 3. Leia. Se sua mente ainda está ativa quando você alcança sua hora de dormir, tudo bem, vá para a cama e pegue um livro e comece a ler. Ler é relaxante, se acomoda sua mente, e isso o torna mais inteligente. Então faça. E se o livro que você está lendo é muito bom e te faz quero ficar acordado e ler, simples, não leia esse livro. Leia um enfadonho, um educacional, mas um enfadonho. Isso vai te fazer dormir. 4. Mais importante a chave para dormir cedo está levantando cedo. Não? Pode não te ajudar esta noite, mas amanhã à noite será. Se você precisar de sete horas inteiras de sono, e você quer acordar às quatro e trinta da manhã, isso significa que você precisa ir para a cama às vinte e uma e trinta. Mas pode ser difícil se forçar a dormir nove e trinta. Então, você fica acordado até às onze e trinta. Você ainda deveria levante às quatro e trinta. Sim, serão apenas cinco horas de dormir. E sim, você provavelmente se sentirá cansado durante o dia, o que é realmente bom, porque no final do dia, você quer estar cansado, agora você pode ir para a cama às 9h30, você agora está no caminho certo. 5. Faça isso todos os dias. As pessoas me perguntam se eu ainda me levanto no início dos fins de semana. Sim, por uma série de razões. Obviamente, o fim de semana é de apenas dois dias, então eu quero levante-se e tire vantagem disso. Eu levanto cedo, pego meu treino feito, e completar todas as tarefas obrigatórias como o mais rápido possível. Isso dá tempo para relaxar e aproveite sem as coisas pairando sobre sua cabeça. Outra razão pela qual acordo cedo nos fins de semana é para manter meu padrão de sono consistente. Se eu durmo até 5h30 ou 6 da manhã no sábado, provavelmente ficarei acordado um casal de horas extras no sábado à noite, que agora me tem dormir até as 7 da manhã no domingo, que agora me tem acordar ainda mais tarde na noite de domingo. O que significa que quando eu volte a acordar às 4h30 na segunda-feira, eu não consegui o sono que preciso. Portanto, não quebre o ciclo. Acorde cedo todos os dias. Se você precisa de sono extra, tire uma soneca poderosa. Power Naps, cochilos de energia, eles são reais. Se você está se sentindo cansado, eles podem ser um salva-vidas. E se você está se sentindo cansado devido à falta de sono, eles podem ser muito poderosos. Eu tenho uma técnica para sonecas poderosas que é uma combinação de duas coisas que aprendi. O primeiro foi no ensino médio. Minha anatomia e professor de fisiologia era um professor de alta energia e apaixonado professor. Mas se você entrou em sua sala de aula durante almoço, você o encontraria sentado em uma cadeira com seu pés elevados nas mesas do laboratório, dormindo. Ele fez isso quase todos os dias. Um dia perguntei a ele sobre isso. Ele disse que seu objetivo era elevar seus pés acima de seu coração e dormir por 10 a 15 minutos antes que ele comeu seu almoço. Ele disse que o cochilo lhe deu energia. Elevar os pés acima do coração tirou o esforço fora do sistema circulatório em sua parte inferior do corpo e ajudou a mover um pouco do sangue que pode ter acumulado em seus pés e pernas. Comecei a tentar ocasionalmente e certamente me senti bem. Mas eu realmente percebi isso quando cheguei ao Bud Jesse, o curso de treinamento básico do CEAL. Obviamente, éramos operando em um ambiente bastante privado de sono lá quase diariamente e a programação era muito apertado, indo de evolução em evolução ao longo do dia, em um cronograma estrito. Mas lá houve alguns buracos na programação, geralmente 10 para 15 minutos algumas vezes por dia para nós. Prepare-se para nossa próxima evolução e use o banheiro. Durante esses intervalos, se eu tivesse a chance, eu mentiria deitar no chão, colocar meus pés em cima da minha cama, colocar meu alarme por seis a oito minutos e dormir. Claro, eu estava cansado, então adormecia muito rapidamente, e quando o alarme tocava, eu acordava e sentia completamente atualizado. Foi demais. Quando cheguei às equipes CEAL, Usei o mesmo técnica e descobri que é especialmente útil durante longos patrulhas no campo. Quando formamos um perímetro para uma pausa e eu não estivesse na segurança, eu imediatamente eleve meus pés e tirei uma soneca revigorante. Os efeitos eram ainda mais óbvios, já que em uma patrulha estávamos em nossos pés por muitas horas carregando uma carga pesada. Eu ainda uso esta técnica eficaz quando estou excessivamente cansado. Aviso. Tenha cuidado ao deixar seus 6 a 8 a cesta de um minuto se transforma em um cochilo de 2 horas. Se você fizer isso, você terá problemas para adormecer à noite, o que causa dificuldade para acordar pela manhã. Este significa que há uma chance maior de você cair do programação de manhã cedo. Os exercícios. Todo mundo quer saber o que deve ser um treino realmente consistem em, e antes de tudo, deixe-me dizer o seguinte. Coisa importante a fazer é algo, nada, andar, jogo, calistenia, nadar, levante alguns pesos, caminhada, esticam, faça burpees, jogue uma partida de basquete ou vá para o tatame de jiu-jitsu. Algumas pessoas não são tenho certeza do que fazer para um treino, mas isso geralmente é apenas uma desculpa. O exercício não precisa ser complexo, nível, multidimensional, Cientificamente comprovado metodologia, mas precisa ser alguma coisa. Depois de começar a fazer algo, é uma boa ideia rastreá-lo. Gravar pesos, repetições e tempos é útil. Os registros permitem que você acompanhe o progresso, eles podem servir como objetivos, eles também permitem que você saiba quando você está treinando em excesso. Mas é importante pagar atenção ao seu estado no final do treino. O mais experiente você se torna em malhar. O mais fácil isso é. Você saberá quando empurrar. Você irá saiba que há dias para se conter. Meus treinos são divididos em alguns tipos amplos de movimentos, puxar, empurrar, levantar, agachar. Além de aqueles, os treinos focam em trabalhar o intestino e condicionamento metabólico, METICOM. Para efeitos deste manual de campo, tenho estabeleceu três níveis básicos de exercícios iniciante intermediário avançado isso é apenas uma guia conforme você se torna mais forte mais experiente e mais em sintonia com seu corpo e seus resultados desejados faça ajustes leia e aprenda experimente novos sistemas aprenda novos exercícios experimente um novo movimentos e novos esportes misture tudo e divirta-se empurre-se mas faça-o de forma moderada para que você evite esgotamento Overtraining e lesões para ver os treinos reais, vá para apêndice, os exercícios. Novamente, use os exercícios como guia. Aprenda sobre o seu próprio corpo. Esforçar-se. Mais importante, seja consistente. E a consistência começa com entrando no ginásio. Se você estiver cansado, dolorido ou esgotado, não desista simplesmente completamente. Ir para a academia e esticam. Mover. Faça alguns exercícios leves, mas mantenha a rotina em vigor. Muitas vezes, as pessoas tiram o dia de folga, e isso vira em dois, e dois em três, e então eles se foram uma semana sem fazer um bom treino. Então, mantenha a rotina, mantenha a disciplina, construindo a ginástica doméstica. Ter uma academia em casa elimina todos os tipos de desculpas, não há nada mais conveniente do que ter seu ginásio colocado com seu domicílio. Eu tive um garagem ginásio desde que tive garagem, mas ginásios de garagem não precisam estar em uma garagem eles podem ir a qualquer lugar, caves, quartos de hóspedes, escritórios, quintais, frente pátios, pátios, carportas. Em qualquer lugar, assim como qualquer outra coisa na vida. Você faz o que pode com o que você tem. Depois de conseguir algum espaço, é hora de comece a colocar o equipamento no lugar. Comece com um puxão barra superior. Você pode montar um em qualquer lugar e uma vez que você tem uma barra pull você pode trabalhar todo o seu corpo com todas as variedades de flexões, flexões trabalho intestinal e agachamentos. Outra peça útil e relativamente barata de equipamento é anéis de ginástica. Eles também podem ser montado em qualquer lugar e permite um grande número de exercícios, incluindo ring dips, ring pull ups, flexões de anel, sentar em ele, todos os tipos de apoios diversos e inúmeras variantes de cada um deles. O próximo é um rack de agachamento que devem incluir um pull barra superior e algum tipo de anexo de barra de imersão. Com o rack de agachamento, uma barra e pesos são necessários. Borracha-placas de para-choques permitem elevações dinâmicas como o limpo e empurrão e arrebatamento. É isso. Isso é tudo que você precisa. É isso. Isso é tudo que você precisa. Essa configuração básica deve percorrer um longo caminho para alcançar aptidão excepcional. Além disso, Existem incontáveis implementos para incluir em seu arsenal quando o tempo e orçamento permitir. Kettlebells são provavelmente os próximos. Além disso, uma máquina de remo e ou uma bicicleta aerodinâmica. Uma um developer, GHD, é outra peça de equipamento que é definitivamente bom ter em casa. Bolas medicinais, caixas pliométricas, faixas, correntes, clubes, sinos, marretas também são divertidos de usar, mas enquanto todos esses equipamentos são bons de ter e pode adicionar alguma variedade ao treinamento, nenhum deles é realmente necessário, e embora eu tenha todos aqueles em meu ginásio, eu ainda uso de forma mais consistente o básico equipamento, barra pull barras de mergulho, anéis, rack de agachamento, e barra com placas de para-choque. Artes marciais. Todos deveriam treinar artes marciais, assim como todos deveriam comer. Mas assim como a comida é diferente e varia muito em como isso afeta seu corpo, nem todas as artes marciais são criado igual. Existem três formas amplas de artes marciais, luta, ataque e armas. Graplinho usa alavancagem e segura para controlar ou submeter seu oponente. Golpear os socos, Chutes, joelhos, cotovelos, cabeçadas e quaisquer outras partes do corpo para acertar o oponente. Artes marciais com armas obviamente utilizam uma variedade de armas, incluindo paus, facas e, no mundo moderno, armas de fogo. Talvez a forma mais crítica de autodefesa seja a mente. Por ser inteligente e atento, você pode evitar situações que provavelmente o exporão a perigos. Dito isso, Há momentos em que sua mente e sua inteligência não pode mais ajudá-lo. Esse é o realidade. Nesses casos. A forma final de auto-defesa é obviamente a arma de fogo. É um equalizador sem paralelo e é simplesmente incomparável em sua capacidade de eliminar um invasor independentemente do tamanho e força. Se uma pessoa realmente precisa de autoproteção em uma área de alta ameaça, não há substituto para o arma de fogo, mesmo em uma área que pode ser considerada baixa ameaça. Não há garantias. Houve horríveis invasões domiciliares? Roubos de carros, sequestros, e outros ataques cruéis e violentos em alguns dos bairros mais prestigiados do mundo que foram também considerado mais seguro. Não há escolha mas para estar preparado. Claro, armas de fogo mal manuseadas são extremamente perigoso e pode causar ferimentos graves e morte para o proprietário ou outras pessoas inocentes, se não forem tratado com os quatro princípios de segurança de armas de fogo constantemente em mente. 1. Trate cada arma como se estivesse carregada. 2. Nunca aponte sua arma para algo que você não é disposto a destruir. 3. Mantenha o dedo fora do gatilho até chegar à vista e estão no alvo. 4. Sempre tenha certeza de seu alvo e o que está por trás isto. Além disso, as armas de fogo devem sempre ser armazenadas em um lugar seguro onde eles não podem cair no errado mãos. Mais importante, sem o treinamento adequado, possuindo um arma de fogo é inútil. Ou ainda mais perigosa para o seu proprietário do que não ter um. Aprendendo a atirar com rapidez e precisão enquanto está sob estresse absolutamente obrigatório se alguém pretende possuir um arma de fogo. Isso significa encontrar um bom instrutor em um faixa de qualidade para participar de treinamento com armas de fogo. A segurança é fundamental no treinamento com armas de fogo. Quando tratado adequadamente e com respeito, treinamento em armas de fogo é seguro isso não apenas o prepara para o pior caso confrontos de cenário mas também fornece benefícios mesmo que você nunca precise utilizar seu arma de fogo para autoproteção o treinamento com armas de fogo desenvolve a coordenação olho-mão velocidade Concentração e instintos. Exige movimento repetitivo para desenvolver a memória muscular e exige um alto nível de propriocepção ao fotografar em uma situação dinâmica. Finalmente, o treinamento competitivamente para condições de velocidade e precisão você para situações de alta pressão, ensinando a necessidade de relaxe, desligue-se. Controle a respiração e concentre-se em a tarefa imediata em mãos. Mas as armas de fogo nem sempre estão disponíveis. Existem muitos lugares do mundo onde porte de arma é ilegal. Também há momentos em que as armas de fogo funcionam mal. Então é importante saber como se defender em situações desarmadas? O que nos traz de volta às artes marciais artes. Em primeiro lugar, deixe-me dizer que as artes marciais são muito emocional para algumas pessoas. Sua arte marcial torna-se sua religião e eles ficam cegos por ela. Marcial as artes não são estáticas. Eles evoluem o tempo todo, se você não evolua com eles. Você será deixado para trás. Escolher uma arte marcial contra outra ou dizer isso uma arte marcial é melhor do que outra arte marcial enlouquece algumas pessoas. Eu não me envolvo em discussões teóricas e racionais sobre as quais a arte é melhor. Não há mais razão para teorizar. O Ultimate Fighting Championship UFC colocou muitas teorias à prova. As guerras no Iraque e o Afeganistão também colocou muitas teorias sobre corpo a corpo combate à prova. Finalmente, cada pessoa agora carrega uma câmera de vídeo no bolso e há milhares de brigas de rua e confrontos para assistir na internet. Com todas essas informações disponíveis, não há necessidade de teorizar mais. É fácil ver o que funciona e o que não funciona. Além disso, também é óbvio que as artes marciais não estão estagnadas elas evoluir as pessoas desenvolvem novas técnicas e novos movimentos para combater outras técnicas e outros movimentos mas os princípios fundamentais não mudam eles apenas se tornam reforçados com todas essas informações disponíveis e com tantas teorias agora testadas na gaiola na rua e no combate as artes marciais não são mais apenas uma teoria. Existe uma realidade simples e pragmática. Então, aqui estão minhas recomendações sobre quais artes marciais aprender e como prosseguir no caminho da aprendizagem e artes marciais. Comece com o Jiu Jitsu brasileiro. É uma forma de luta que é altamente avançada porque, para o, luta que é altamente avançada porque, para o, na maior parte. A luta real ocorre no chão. Este é um ponto-chave, porque nosso primeiro formulário de legítima defesa é fugir. Sim, corra. Se você é confrontado por outra pessoa ou grupo de pessoas, a melhor coisa que você pode fazer é fugir. Evitar o conflito. Isso é relativamente fácil se alguém é tentando acertá-lo com socos ou chutes. Eles fazem e não têm controle sobre você, então você pode simplesmente fugir deles. Você venceu. O problema surge em uma situação de autodefesa quando alguém está agarrando você. Agora eles estão impedindo seu primeira linha de defesa, fugir. Assim que alguém te agarra, você está em um cenário de luta. E uma das partes mais críticas do Gil brasileiro su está escapando das garras de alguém para que você possa correr. Muitas vezes, um invasor o levará para o chão para evitar que você escape de suas garras. Quando isso acontece, a capacidade de luta no solo é não costumava ficar no chão, mas levantar e pegar longe do atacante. O primeiro objetivo de um iniciante no jiu-jitsu não é levar a luta para o chão. Mas para se levantar do chão e fugir. Isto é uma distinção importante de pessoas que acreditam no objetivo da alta defesa no jiu-jitsu é obter o atacante no chão. Isso não é verdade. O objetivo é afastar-se. Mas, como tem sido visto repetidamente novamente, as lutas muitas vezes acabam no chão. E portanto, a pessoa deve estar preparada para isso. Não treinando jiu-jitsu porque você não quer ir para o chão é como não aprender a nadar porque você não quer entrar na água. Não faz sentido. A maneira mais segura de lidar com a água é ser confortável nele, Assim como estar confortável no terreno é a melhor maneira de lidar com esse cenário, deve acontecer na vida real. Outra razão pela qual recomendo começar as artes marciais por aprender jiu-jitsu brasileiro é porque é o mais complexo das artes marciais. Embora haja um número finito de movimentos e posições básicas, Há um número infinito de movimentos além do básico, e mais são desenvolvidos todos os dias neste constantemente arte em evolução. Devido a esta profundidade infinita no jiu-jitsu, é também o mais cerebral do marcial artes. Ele fornece um estímulo mental incrível e um desafio sem fim para aprender. Desenvolver e melhorar. O Jiu-Jitsu nunca envelhece. A próxima arte marcial que recomendo aprender é o Boxe. O Boxe é uma arte marcante, incrivelmente eficaz, apesar de sua relativa simplicidade. Existem apenas duas armas no Boxe: a mão esquerda e a mão direita. Mas com essas duas armas uma vantagem incrível pode ser obtido se você souber como jogá-los combinações eficazes. Outros elementos críticos aprendidos no boxe são ângulos, movimentos, ambos os quais baseiam-se fortemente no footwork e na velocidade, que são utilizados tanto no ataque quanto na defesa do boxe. Com conhecimentos básicos de boxe, uma pessoa pode lançar socos eficazes e evitar ser socado ambos recursos extremamente úteis ao tentar o primário objetivo da autodefesa corra o boxe desenvolve o objetivo da autodefesa Corra. O boxe desenvolve a capacidade de bater rapidamente, evitar ser atingido e fugir da área de confronto. As próximas duas artes marciais nas quais investir tempo são Muay Thai e luta livre. Ambos adicionam uma infinidade de opções e habilidades para qualquer lutador. Muay Thai adiciona um grande arsenal de opções de ataque para um lutador. Onde o boxe utiliza apenas os punhos, o Muay Thai utiliza os punhos, cotovelos, Joelhos, e as canelas em combinações muito agressivas que são absolutamente devastadores em uma luta. Muay Thai é também sobre a dor e a capacidade de suportá-la. O condicionamento das canelas para chutar e proteger chutes, bem como o condicionamento do corpo e pernas para absorver o castigo, é brutal e requer um vontade de ferro. Muay Thai também oferece um ótimo trabalho em atacar da posição de clinch. Quando um oponente está agarrando você pela cabeça e ou braços, as greves deste alcance próximo, especialmente os joelhos e cotovelos, são cruéis. As técnicas também são ensinadas a tropeçar ou varrer o oponente para o chão que está poderoso e eficaz. O wrestling é uma arte de luta, talvez a mais amplamente conhecido e praticado. É um esporte incrível para condicionamento da mente e do corpo ou o desgaste físico da luta livre endurece o corpo e a mente sem misericórdia. Além do condicionamento e mental resistência derivada do wrestling, também é rei da posição nas artes marciais, o que significa que um bom lutador pode decidir em que posição eles estarão durante um confronto. Nenhuma outra arte marcial fornece o praticante uma melhor habilidade para ditar a posição de uma luta com uma ideia simples, o foco principal de luta livre é colocar um oponente no chão e mantê os lá. Isso significa que a luta livre aumenta a capacidade não só de levar um adversário para o chão e mantê-los lá, mas também a capacidade de defender você mesmo de ser levado para o chão. Então, se você são mais habilidosos na luta livre do que o seu oponente, você pode ditar onde você luta. Se você é um melhor atacante do que seu oponente, você pode defender o seu derrubar e vencer a luta em pé. Se seu oponente é um atacante melhor, você pode levá-los para o solo e derrotá-los com luta superior. Infelizmente, as retenções de envio não existem em luta, então não há técnicas ensinadas sobre como para realmente terminar as lutas. Dito isto, existem alguns praticantes do que é conhecido como pegar luta que continua a ensinar extremamente eficaz a apresentação afirma que foram proibidas pelo esporte como a luta livre ganhou popularidade. Assim que uma boa base for estabelecida no Gil brasileiro Jitsu, Boxe, luta livre e Muay Thai, existem muitas outras artes marciais para explorar judo é uma arte fantástica e tem quedas muito eficazes especialmente contra um oponente vestindo uma jaqueta ou camisa que pode ser agarrada o que geralmente é o caso uma vez no chão o judô tem muitas semelhanças com o jiu-jitsu brasileiro e muitas das mesmas técnicas são ensinados em áreas onde pode não haver qualquer escolas brasileiras de jiu-jitsu o judô é o segundo melhor substituição. A arte russa do sambo também é uma arte de grappling extremamente eficaz com ênfase em bloqueios de perna. Existem outras artes marciais que podem ser bonitas em como Krav maga e Sistema, ambos os quais focam na autodefesa como sua missão principal. Marcial artes como Escrima e Cali das Filipinas, também conhecido como Arnis, que se concentra na luta com bastões e facas. Além disso, os Brothers empurraram o limite nos parring de armas de contato total e nesse esforço acumulou conhecimento do mundo real além do que estava disponível anteriormente. A lista poderia continuar e continuar. Não há razão para nunca pare de treinar e aprender artes marciais. Do claro, é bom estar preparado para lidar com uma situação de defesa, mas os benefícios das artes marciais o treinamento vai muito além da autodefesa, claro. Você fica fisicamente condicionado. Você também torne-se mentalmente mais resistente. As verdadeiras artes marciais são difíceis. Elas são uma rotina mental e física. Se a arte marcial você está treinando é fácil, Provavelmente não está fazendo você muito bom. As artes marciais também fazem você se acostumar a estar em situações desconfortáveis e continuar a lutar. Isso é importante em qualquer empreendimento. Marcial as artes vão te fazer melhor. Então treine. Não pense nisso. Não perca tempo para. Entre em forma antes de começar. Apenas vá começar. Ou o resto virá. Onde treinar? Ao escolher uma boa academia de jiu-jitsu, as primeiras coisas, primeiro, encontre algumas escolas que estão perto de você, área. A proximidade é importante. Quanto mais conveniente for é para chegar ao treinamento, com mais frequência você estará capaz de treinar. Portanto, Encontre algumas escolas perto de sua casa ou trabalho ou algum outro lugar onde não seja uma verificação intestinal fora do seu caminho para aparecer e treinar. Depois de identificar algumas academias próximas, vá e faça uma visita. Os ambientes nas academias podem variar muito. Alguns são muito tradicionais, combinando com a demanda uniformes curvando-se aos instrutores e ao tatame, e são executados de uma maneira muito rígida. Outras escolas não operar com essa tradição, não há reverência. Uma a uma grande variedade de uniformes pode ser vista no tapete. Os instrutores são chamados por seus primeiros nomes em vez disso, de mestre ou sensei ou professor. Eu tenho treinado em ambos os tipos de escolas. Estou bem com ambos. E ambos os tipos produziram mundo campeões. Você pode acabar preferindo um estilo ou outro, mas quando você aparecer, não tem nenhuma ideia pré-concebidas de como será a escola. Além disso, não basta aparecer e assistir. Traga seu equipamento e participar. Avalie a classe. Como foi? E ensinou. Qual foi a atitude do instrutor e os outros estudantes? Converse com os alunos. O que são seus objetivos? Os objetivos deles são semelhantes aos céus. Era tem muito ego no tatame. Alguém tentou rasgar o seu cabeça fora. Cabeça fora. E o instrutor, dependendo de onde você é ao vivo, o instrutor pode ou não ser faixa preta, embora um Instrutor faixa preta seja ideal. Algumas áreas do mundo simplesmente não tem nenhum. Tudo bem, uma faixa marrom ou roxa pode dar ótimos instrução também. Pode haver alguma preocupação sobre a legitimidade da linhagem do instrutor como nós vamos. Felizmente, a internet resolveu a maior parte disso. Uma rápida pesquisa na internet pode lhe dizer mais sobre o instrutor, de onde tirou a faixa preta, o que competições que ganharam e há quanto tempo treinando. Faça alguma pesquisa e até pergunte a algumas pessoas com conhecimento na área ou na web. Uma vez você está confiante de que o instrutor é legítimo, Avalie sua personalidade. Ele ou ela era pessoal. Eles fizeram ensino de forma clara e metódica. Eles estavam se divertindo. Além disso, em relação ao instrutor, lembre-se de Jiu-Jitsu não é uma religião e um instrutor de Jiu-Jitsu é não um Deus. Então, embora eles mereçam respeito, assim como qualquer outra pessoa o faz. Eles devem respeitar como bem, até mesmo para novos alunos faixa branca. Jiu-jitsu não deve parecer um culto, de forma alguma. Resumindo, o Jiu-jitsu deve ser divertido, amigável e noivando. Você deve estar ansioso para ir para o Jiu-jitsu porque você sabe que será empurrado mentalmente e fisicamente, enquanto o Jiu-jitsu será absolutamente humilhante. Cansativo e frustrante. Se você não gosta disso, você está deixando seu ego atrapalhar, ou você está na escola errada. Brocas de ação imediata, enfrentando uma ameaça. Obviamente, o treinamento é a melhor maneira de se preparar para enfrentar ameaças, mas há uma diferença entre um cenário de treinamento na academia ou no intervalo e um verdadeiro confronto na rua. Como você pode estar pronto para isso e como você deveria reagir? A primeira coisa a fazer é treinar, treinar duro. Treine para os piores cenários, treine para coisas para errar ao se colocar em um treinamento horrível situações e encontrando sua maneira de sair delas. Nas próximas o conceito mais importante é evitar. Sim, evite o perigo, fique longe de áreas de alta ameaça. Mas nem sempre podemos evitar áreas de alta ameaça. E às vezes a área de alta ameaça não nos evita. No mundo hoje, conflito e perigo podem ocorrer qualquer tempo e qualquer lugar. Portanto é importante manter consciência situacional em todos os momentos. Prestar atenção em seu entorno. Olhe para pessoas suspeitas. Olhe para pessoas insuspeitas. O que eles estão fazendo? Onde estão eles estão indo? O que eles estão olhando? Avaliar. Enquanto você avalia, pense nas contingências. Onde é sua rota de fuga mais próxima? Onde fica a cobertura mais próxima e ocultação? Cobertura sendo um lugar para protegê-lo de balas e ocultação sendo um lugar para se esconder. Se você está mantendo a consciência situacional, você deve ser muito difícil de surpreender. Se você sentir algo está errado ou você sente uma ameaça, afaste-se dele de forma proativa, caminhe para o outro lado da rua, acelere seu carro, saia da porta. Não espere que as coisas piorem. Se você ficar surpreso e for pego em uma situação, ACT. Se você pode fugir de um agressor, faça isso. Se você não pode correr porque eles estão segurando você, ataque eles. Coloque todo o seu treinamento em uso tão rápido e quanto tão violentamente quanto possível. Assim que você puder se libertar, faça isso e corra. Se o tiroteio começar, desça. Chame a polícia no primeira oportunidade. Se o tiro for único sendo disparado em um ritmo mais lento, Corra imediatamente e continue correndo. Se o tiro for rápido, encontre alguma cobertura sólida para ficar atrás. Espere por uma calmaria. Quando venha a calmaria, corra. Essa pode ser sua única chance. Se você estiver preso em uma sala com um atirador ativo lá fora, proteja-se. Se existe um ideal esconderijo, esconder. Se não, Prepare-se para atacá-los como assim que eles entrarem na sala. Põe alguém na sala com você a bordo e pronto para atacar o atacante. Com você a bordo e pronto para atacar o atacante. Se você estiver carregando uma arma de fogo, use-a para eliminar qualquer ameaça imediata à sua vida ou à vida de alguém. Tenha extremo cuidado ao usar uma arma de incêndio em qualquer situação. Conheça seu alvo. Conheça o contexto. E. Reconheça que você pode não saber quem é um cara bom e quem é o bandido. A polícia também pode ver você como ameaça. Alguns policiais podem estar à mostra roupas. Então, se você conhece com segurança o seu alvo e tem que usar sua arma, faça rápido e eficientemente. Em seguida, Coloque-o de lado e faça o seu melhor para identifique-se como um amigo, combustível, alimentando a máquina, saldo. A homeostase é a tendência de se mover em direção a um estado de saldo. Por exemplo, em uma casa, o termostato mantém a temperatura em equilíbrio. No verão, liga o ar condicionado quando fica muito quente. E no inverno ele liga o calor quando chega muito frio, a homeostase está sendo mantida, o corpo também tenta manter um estado de equilíbrio de muitas maneiras. Como a casa, o corpo mantém uma temperatura equilibrada, tremendo de calor ou suor legal. Osmorregulação é a regulação do teor de água no corpo. A fim de manter o equilíbrio, o corpo usa a sede para aumentar os níveis de água e suor e urina para expelir o excesso de água. O corpo também usa sistemas para manter o equilíbrio de acidez. Pressão arterial Sódio e potássio, concentrações no sangue e plasma ionizado cálcio, falha em manter o equilíbrio adequado em esses sistemas podem causar problemas de saúde significativos. Há outro equilíbrio que nossos corpos mantêm e que nós temos uma grande influência sobre, é a nossa glicose no sangue e nível. O que comumente chamamos de nosso nível de açúcar no sangue. Podemos influenciar diretamente nossos níveis de açúcar no sangue por o que comemos. Quando comemos carboidratos, nosso sangue os níveis de açúcar sobem. Quando comemos muito carboidratos, nossos níveis de açúcar no sangue sobem muito. A principal ação que nossos corpos realizam para regular a alta níveis de açúcar no sangue é liberar o hormônio insulina em nosso sangue a partir do pâncreas, uma vez lançado. Em nosso sangue a partir do pâncreas, uma vez lançado. A insulina empurra o açúcar do sangue para as células de gordura e também retarda o processo de gordura na gordura célula sendo retiradas e usadas para energia. Obviamente, quando seu corpo está colocando gordura em gordura células e não usando sua gordura para energia, você obtém mais gordo. A fim de usar a gordura em seu corpo para obter energia, o corpo deve ter passado por seu mais prontamente fonte de energia disponível, glicose ou açúcar no sangue. Uma vez que isso se esgota, o corpo começa a utilizar gordura para obter energia. Você pode esgotar esse açúcar em o sangue, fazendo exercícios até que desapareça, jejum até que acabe ou ajustando seu carboidrato e ingestão. Existem outros efeitos extremamente negativos de níveis elevados de insulina no sangue continuados além ganhar ou manter a gordura corporal. Picos consistentes de insulina no sangue pode levar à insulina resistência, que pode eventualmente levar ao tipo 2 diabetes. Outros impactos de longo prazo que prolongaram níveis elevados de insulina podem causar doenças cardíacas, Retinopatia diabética, cegueira, derrames e rins, fracasso. Não é bom. Então, a solução parece óbvia: pare de comer carboidratos ou pelo menos minimizar os carboidratos em ingestão. Por que isso é tão difícil? A resposta é simples: os carboidratos são viciantes. Sim. O açúcar é como um droga em seu cérebro e causa respostas neuroquímicas. Droga em seu cérebro e causa respostas neuroquímicas semelhante a drogas como a heroína. Viciado em açúcar. O açúcar é realmente viciante. Estimula mesmo partes do cérebro como heroína e cocaína. Quando você você quer mais. E você sabe que isso é verdade. É por isso que você não consegue parar de comer. E quando você parar de comer. Você vai sentir cancelamento, dor de cabeça, irritação, ansiedade, mentiras. As mentiras virão e virão de você. As mentiras que você vai dizer a si mesmo são não é grande lidar. Você pode ter apenas um pouco. Não vale a pena se sentir tão mal. O corpo precisa de carboidratos. Você vai racionalizar e começar a ouvir as mentiras. Não. Aguente firme. Saia do trem do açúcar. Saia do vício. Pare de comer açúcar. Combustível. A dieta moderna existe há cerca de 10 mil anos. Foi quando o homem descobriu como plantar alguns alimentos, cultivá-los, colhê-los, torná-los mais fáceis de digerir, e armazene-os. Esses alimentos eram grãos, trigo, arroz, milho. Nossos corpos ainda não se adaptaram a comer grãos. Quando comemos grãos, eles se transformam em açúcar em nosso estômagos. O nível de insulina aumenta e pune nossos corpos internamente. Então, é melhor comer o que evoluímos para comer. Traço, essa é a dieta do homem paleolítico ou do homem das cavernas. Aqui está o que essa dieta consiste em. Coma estes, carne, de preferência alimentada com pasto, aves, de preferência caipira, peixe e ovos, nozes vegetais, fungos, raízes alguns, laticínios, manteiga integral, creme, iogurte, queijo, frutas limitadas. Não coma estes, Grãos batatas sal refinado, açúcar refinado óleos processados margarina, legumes. Comer uma dieta paleo ou homem das cavernas inverte o padrão dieta americana em sua cabeça por uma cronutriente perspectiva. Em vez de comer principalmente carboidratos com o um mínimo de gordura, esta dieta consiste principalmente em gordura, depois proteína e, finalmente, carboidratos mínimos. Algumas pessoas usam a regra 80-20, o que significa que aderem com paleo limpo comendo 80% do tempo e então os outros 20% do tempo eles comem tudo o que eles querem. O problema é que 80-20 passa a 60-40, depois 40-60. Depois 20, 80, e todas as apostas estão canceladas. Não siga a regra 80-20. Siga a regra 100%. Traço e isso pode se transformar na regra de 99%. E está tudo bem. Mas a regra 80-20 não é uma regra. É um degrau no encosta escorregadia. Sabemos que o açúcar vicia. Você é um viciado. Lá não existe um adicto que pode usar sua droga de escolha 20% das vezes seja álcool. Cocaína ou heroína. Você está no mesmo barco, indo de Peru frio e ou de e é a melhor maneira de permanecer no caminho certo. Depois de passar tempo suficiente para se manter 100% limpo e você está adaptado a esse método de comer tanto mentalmente e fisicamente, você pode fazer algumas excursões para o lado negro. Eu tenho um chocolate de menta ocasional batido de batata frita ou algum outro delicioso, mas não, tratamento nutritivo, e eu me certifico de ganhá-lo de antemão com algumas atividade física extrema e séria. Com o tempo, você vai perceber que perdeu seu guloso. Você também vai perceber que o efeito, os efeitos colaterais a corrida do açúcar, a quebra do açúcar e a falta de energia no dia seguinte, faça as excursões para o lado negro altamente indesejável e encorajá-lo a manter limpo. Tenho algumas guloseimas que tornam mais fácil ficar limpo. Eu como alguns quadrados de 80% mais chocolate amargo mergulhado em óleo de coco. Eu tenho um pequeno copo de creme de leite com um pouco de óleo MCT e uma pitada de leite com chocolate e pó. Às vezes terei chantilly com no. Nele. Se você está em uma dieta restrita, cada um desses guloseimas terá um sabor mais rico e mais satisfatório sobremesa que você já teve. Agora, há momentos durante a viagem, o trabalho e a vida quando os alimentos certos simplesmente não estão disponíveis em um aeroporto ou uma festa de escritório ou um restaurante onde você estão tendo uma reunião de negócios. Minha solução para isso é muito simples. Não coma, é chamado de rápido e é, na verdade, muito bom para você. Jejum. Neus flash: você não precisa comer. O jejum é uma dádiva. Todas as vezes que você está em uma festa ou aeroporto ou em um trem e eles não têm nenhuma comida boa e saudável para você comer. A resposta é simples: não coma. Frequentemente, não comer. Jejuar. É benéfico para você. Aqui são alguns dos benefícios fisiológicos que o jejum parece trazer. Melhora a função de células, genes e hormônios induz a perda de gordura corporal, reduz o risco de insulina, resistência e diabetes tipo 2 reduz a oxidação, estresse e inflamação, induz a reparação celular. Processos aumenta neurotrófico derivado do cérebro. Fatores aumenta os níveis de endorfinas, induz processo de desintoxiação. Existem também alguns benefícios psicológicos que eu achar muito real. Em primeiro lugar, o jejum exige que você exercita sua vontade. Não é fácil. Nesta era moderna, estamos rodeados de comida o dia todo, todos os dias. Seu instinto de sobrevivência do homem das cavernas, que tem medo de faminto, grita com você: coma essa comida. Coma o máximo que puder. Esta pode ser sua última chance. Não caia por isso. Esta não é a última comida que você verá. Na verdade, você virá mais comida em cerca de 10 minutos. Você não precisa disso. Você não vai morrer sem ele. Na verdade, exatamente o oposto é verdadeiro. Nesta época, grande parte da comida ao redor é, na verdade, tentando te matar é veneno donuts poção soda poção batata frita poção você não precisa outro grande benefício do jejum é que recalibra seus sinais de demanda de fome nós frequentemente acho que estamos morrendo de fome depois de algumas horas sem comer não comi nada desde o café da manhã nós gritamos às 1 15 da tarde. Dizemos literalmente, estou morrendo de fome. Você não está com fome. Os humanos podem sobreviver 30 dias sem comida. Você pode aguentar algumas horas extras. Você pode realmente aguentar alguns dias sem qualquer edição. e 24 horas com bastante regularidade. Eu faço jejuns de 72 horas aproximadamente a cada três meses. E você sabe o que? Eles não são um grande negócio. Quando estou em jejum, ainda faço tudo o que faria. Normalmente faria se eu estivesse comendo. Eu trabalho. Dar certo. Trem normalmente faria se eu estivesse comendo. Eu trabalho. Dar certo. Trem jujitsu. Eu bebo água, um pouco de chá. Talvez como um pouco de girassol sementes na casca apenas para ter algo para mastigar. Mas jejuar não é tão difícil e você vai se sentir melhor no final dele. O jejum irá recalibrar o que a fome é para você. Você vai perceber que não é realmente com fome na maior parte do tempo. Você está apenas entediado. E, no final de um jejum, sua comida vai saborear melhor também. Reparo e manutenção? Prevenção de lesões e recuperação. Alongamento. O alongamento é uma parte importante de estar fisicamente ajuste. Melhora a amplitude de movimento, ajuda na recuperação e também evita lesões. Há uma infinidade de alongamento de rotinas de formas antigas de yoga as inovações atuais de pessoas como Pavel Tsatsouline e programas como o de Kelly Starrett Mobility. Mode. Explore os e encontre os trechos que funcionam melhor para você. Alguns alongamentos básicos que eu consideramos mais úteis: alongamento dos flexores do quadril ajoelhado, alongamento de nadador alongamento de cu-saco, externo do quadril alongamento de rotação, alongamento reverso do dorminoco, sofá alongamento, cão para baixo e a pose do rosto de vaca. Você também pode alongar durante o aquecimento e seu treinos, garantindo que você use uma gama completa de movimento durante os exercícios. Especialmente durante o aquecimento define conjuntos ao fazer repetições lentas. Por exemplo, ao fazer um agachamento lento durante o aquecimento, certifique-se de não é apenas lento, mas também atravessa toda a amplitude de movimento do agachamento, talvez até um pouco mais longe do que você pode ir ao realizar o exercício com peso. A mesma coisa vale para exercícios como mergulhos, flexões e flexões, quando aquecendo. Vá devagar e percorra toda a gama de movimento, mesmo empurrando um pouco além do normal em parte superior e inferior do exercício. Como qualquer outra coisa na saúde e fitness, alongamento requer consistência, então descubra quais movimentos são mais benéficos para você. Não escolha muitos. São mais benéficos para você. Não escolha muitos. O alongamento pode ser feito em apenas 10 a 15 minutos. Mas isso precisa ser feito. Então faça parte do sua rotina. Então, mantenha sua rotina. Lidar com lesões e doenças. Você vai se machucar. Você vai ficar doente. Independentemente de quão cuidadoso você é em seu treinamento, Quão limpo você come, e quão saudável você vive, você é ainda humano. Irão ocorrer lesões e doenças. Minha teoria para superar lesões e doenças é simples. Faz o que podes, se você estiver doente ou ferido. Não use isso como um desculpa para pular os treinos ou ficar na cama o dia todo. Faz o que podes. Machucou seu joelho. Trabalhe a parte superior do corpo. Trabalhe bem perna. Machucou seu ombro. Hora de trabalhar em um braço flexões e flexões. Concentre-se em seu núcleo e pernas até que seu ombro cicatrize. Tendinite por usar muito gripe. Soa como é hora de se concentrar em correr e pular pliometria. Ficou um pouco resfriado. Gripe? Mesma coisa. Coisa, faça o que você pode. Talvez seja só dar um passeio, alguns conjuntos de abdominais e flexões, mas não fique apenas na cama dia. Agora, às vezes, você fica totalmente nocauteado pela doença ou um vírus. Se é tão ruim assim e seu corpo absolutamente precisa de descanso, bom, ouça seu corpo e faça o descanso. Além disso, não traga sua doença para o ginásio para espalhar. Faça exercícios em casa. Mesma coisa com ferimentos. Alguns ferimentos impedem você de fazer as coisas físicas que você gosta de fazer. Boa! Faça o que puder! trabalhe em algumas habilidades que você pode fazer, pegue uma guitarra, escreva um livro, empate, pintar, compor uma canção, blog, crio, aprender, faça alguma coisa, tire vantagem de lesões físicas e doenças ao fazer algo para o qual você normalmente não tem tempo, no outras palavras, pegue depois, apêndice se os exercícios, aquecendo, antes de começar o treino, você precisa se aquecer. Eu gosto que meu aquecimento inclua exercícios ou exercícios com peso leve e lentamente e em toda a gama de movimento. Aqui está um pequeno aquecimento agradável. Pendure na barra pulmo por 10 a 15 segundos. Entre na posição push-up e segure por 10 a 15 segundos. Derrubar seus quadris no chão e alongue seu abdômen. Elevar seus quadris para o céu e esticar seus tendões e suas costas. Ficar de pé. Faça um agachamento lento e sente-se no inferior por 10 a 15 segundos. Faça um burpee. Faça alguns colichinelos. Agora volte para a barra e faça um pull-up. Suspenso e faça uma flexão. Depois faça uma lenta flexão de bombardeiro de mergulho, levante-se e faça um agachamento lento e em toda amplitude de movimento. Continue com um burpee, depois cinco pulos jacks. Agora repita o ciclo novamente fazendo duas repetições de cada exercício e 10 polichinelos. Então faça o ciclo com três repetições de cada exercício e 15 polichinelos. Continue aumentando as repetições até você obter cinco de cada exercício e 25 polichinelos. Esse é um aquecimento sólido, o sangue está fluindo. Se o seu treino do dia é focado em um específico movimento, Faça esse movimento com alguns pesos leves. Movimento, faça esse movimento com alguns pesos leves. Por exemplo, se você estiver fazendo levantamento terra, faça alguns levantamento terra com peso leve. Se você está limpo e empurrões, faça limpezas e empurrões com um tubo de PVC ou apenas a barra. Se você estiver fazendo agachamentos, faça alguns devagar. Agachamentos controlados e profundos com um peso muito leve, forma perfeita, e através de toda a gama de movimento. Isso não apenas aquecerá seu corpo, mas também fortalecerá sua memória muscular dos movimentos. Uma vez que você está aquecido, solto e focado, você pode iniciar o treino. Aviso. Não levante pesos muito pesados para você ou faz movimentos sem técnica adequada ou você irá ferir. Beijinho e zone. Puxar. Trabalho primário. 8 conjuntos de pull-ups máximos intestino. 2 minutos de abdominais meticom, Correr 400 metros 2 vezes. Instruções. Faça o máximo de flexões que puderem, em oito séries. Permita você mesmo 2 a três minutos de descanso entre cada série. Se você pode fazer pull ininterruptos, faça o máximo que puder em cada série. E em seguida, adicione 3 a 5 barras flexíveis ao final de cada conjunto sem deixar cair fora da barra. Se você cair da barra no final do seu hangang pull-ups, Pule de volta para a barra imediatamente por 3 a 5 puxar e comece o descanso de 2 a 3 minutos. Se você não puder fazer pull-ups, use o solo ou um estábulo caixa no chão para pular e colocar o queixo sobre a barra. Uma vez que o seu queixo está sobre a barra, mantenha-se lá o máximo que puder. Isto é chamado de repetição negativa. Empurre, trabalho primário, 8 séries de flexões máximas intestino, 2 minutos de elevação das pernas. 10 a 45 graus mete com Max Burpees em 2 minutos. Instruções? Faça quantas flexões puderem em 8 séries. Permita você mesmo 2 a 3 minutos de descanso entre cada série. várias a largura de suas mãos, em qualquer lugar de 6 polegadas mais perto do que largura dos ombros a 6 polegadas mais afastadas do que a largura dos ombros. Se você não consegue fazer flexões, Tente fazê-las de joelhos em vez de dedos do pé. Se mesmo isso for difícil, tente se encostar em uma parede e veja o que você pode fazer lá. Elevar trabalho primário, oito suportes de mão intestino, dois minutos de V-Ups Meticon, correr 400 metros 2 vezes, esforço máximo e instruções. Segure a posição do pino oito vezes. Não vá até a falha muscular, mas à fadiga muscular. Conte quantos segundos você mantém a posição. Permita-se dois a três minutos de descanso entre cada série. Use uma parede para se equilibrar durante os apoios de mão. Tente não confiar sobre isso muito. Se você não conseguir fazer uma parada de mão, Coloque-se na posição de flexão com seus pés tocando uma parede. Suba pela parede com os pés e caminhe mãos mais perto da parede. Veja o quão perto você pode chegar da vertical. Andar seus pés e mãos voltem para baixo. Repita oito vezes. Agachamento. Trabalho primário. 50 investidas para frente intestino. um minuto de flexões. 1 um minuto de flexões reversas metcon, max, burpees em 2 minutos. Instruções, realize 50 estocadas para frente para cada perna, alternando as pernas com cada repetição. Faça-as investidas de maneira controlada e estável. Seu joelho deve tocar o chão a cada repetição. Tempo para os seus registros. Mas o objetivo não é a velocidade, o objetivo é estocadas controladas em um ritmo constante. Se você atingir a fadiga muscular, faça uma pausa de 2 a 3 minutos e então continue. Repita até que você tenha feito as 50 estocadas. Beginner série 2. Puxar, trabalho primário, 5 séries de flexões, mantendo as repetições. Intestino, 2 minutos de abdominais meticon. Correr 400 metros dois vezes. Instruções, para a primeira série de exercícios, faça sua série máxima de flexões. Se você pode fazer flexões mortas, faça-as. Se não, faça flexões ativas. Se você não pode fazer flexões de salto, faça flexões de salto ou puxadas assistidas UPS. Para os quatro conjuntos restantes, faça quantas flexões puder. E uma vez você cair da barra, dê a si mesmo um descanso de 10 a 15 segundos antes de pular na barra e fazendo mais flexões até chegar ao mesmo número de pull-ups que você fez em sua primeira série máxima. Isso é chamado de conjunto interrompido, o que significa que você não pode realizar as repetições necessárias, então você faz uma pausa rápida e depois continua. Depois de concluir o conjunto interrompido, Descanse de 2 a 3 minutos, depois vá de novo até ter completou 5 sets. Empurre. Trabalho primário, 5 séries de flexões, mantendo as repetições. Intestino, 2 minutos de perna levantada, 10 a 45 graus. Mete 2 minutos de max burpees. Instruções. Este exercício é igual ao exercício de puxada neste série, mas utilizando flexões em vez de flexões. Para o primeiro set treino, faça sua série máxima de flexões. Se você pode fazer flexões completas, faça-os. Se não, faça flexões de joelhos. Se você não pode fazer flexões a partir dos joelhos, Faça flexões contra a parede. Para os quatro conjuntos restantes, faça quantas flexões puder e, quando não puder mais, dê um descanso de 10 a 15 segundos e, em seguida, continue fazendo mais flexões até atingir o mesmo número de flexões que você fez em seu primeiro conjunto máximo, usando a metodologia de conjunto quebrado. Depois de concluir o conjunto interrompido, Descanse de 2 a 3 minutos, depois vá de novo até ter completou 5 sets. Elevar. Trabalho primário, 5 negativos de mesa de mão. Trabalho secundário, círculos do braço, lateral, frontal, acima da cabeça agute, 2 minutos de V. Ups! meticon, correr 800 metros. O mais forte que puder instruções, entrar à posição parada de mão e abaixe-se o mais lentamente possível. Use um parede para manter o um equilíbrio. Assim que sua cabeça chegar ao chão, solte seus pés no chão, levante-se e descanse por dois a três minutos, então faça novamente por cinco repetições completas. Assim que terminar, faça um minuto para cada um o braço circunda para o lado para frente e acima da cabeça agachamento trabalho principal agachamento de salto estocadas de agachamento estocadas gute um minuto de crunches um minuto de crunches reversos meticon corra ou milha. instruções defina um cronômetro para três séries de 20 segundos faça 20 segundos de salto agachamentos 20 segundos de estocadas de agachamento e 20 segundos de estocadas. Descansar 2 minutos. Repita isso por um total de 3 rodadas. Embora você esteja tentando para obter repetições máximas, não sacrifique a amplitude de movimento ou a forma para repetições aumentadas. Berginer Série 3: Puxar Trabalho primário, pirâmide pulmo intestino, 2 minutos de abdominais meticom. 4 viagens de ônibus de 100 jardas. Instruções. Este exercício é recomendado quando você pode fazer pelo menos 5 pull-ups. Comece fazendo um flexão. Descanse um pouco. Faça dois flexões. Descanso por um instante. Faça três flexões. Descanse um pouco. Continue a aumentar o número de pull-ups por um cada conjunto, até que você não supera o anterior número. Quando você perder o seu número anterior, saia da barra. Sacuda ou saia rapidamente e, em seguida, levante-se e conclua a série. Agora volte para baixo a pirâmide diminuindo um pull-up do conjunto anterior. Se você não pode fazer todas as flexões em um único conjunto para chegar ao necessário número, faça o número necessário em um conjunto quebrado. Se você pode fazer flexões ininterruptas, faça pull-ups inoperantes, se não e você pode fazer pulando pull-ups, faça-os. Se você não pode fazer flexões, use pulando pull-ups para este qualquer exercício de pull-up. Se você puder utilizar pulando ou pulando pull-ups para completar suas séries sem quebrá-la, faça isso às vezes, mas às vezes caia fora da barra. Descanse rapidamente e, em seguida, conclua o conjunto. Para as corridas de ônibus, marque uma linha de partida e, em seguida, uma linha em 5, 10 15, e 20 jardas. Comece na linha de partida e corra para a linha de 5 jardas. Toque na linha, corra de volta para a linha de partida. Repita isso para o 10, 15, e 20 linhas de jardas. Mantenha seu tempo. 4 conjuntos completos. Demora 2 a 3 minutos entre os conjuntos. Empurre Trabalho primário Pirâmide puxo up Intestino. 2 minutos de v ups -meticon. Correr 1 um milha. Forte. Instruções. Este exercício é recomendado quando você pode fazer pelo menos 6 a 10 flexões. Ela segue o mesmo padrão da pirâmide pull Começar por fazendo um flexão. Descanse um pouco. Faça 2 flexões. Descanse um pouco. Faça três flexões. Descanse um pouco. Continue a aumentar o número de flexões. Em um a cada conjunto até não bater o número anterior. Quando você perca o número anterior, descanse rapidamente e continue com os seus flexões até completar o conjunto. Agora volte para baixo da pirâmide por uma repetição de flexões por série. Se você não pode fazer todas as flexões em um único conjunto para obter o número necessário, faça o número necessário em um conjunto quebrado. Se você não pode fazer flexões regulares, faça as a partir dos joelhos. Se isso é ainda não alcançável, faça-os em uma inclinação, como contra uma parede ou com as mãos sobre uma mesa ou um banco. Para este qualquer exercício de flexão, se você puder utilizar flexões dos joelhos para completar suas séries sem quebrá-la, faça isso às vezes. Mas às vezes descanse rapidamente e conclua o conjunto. Elevar: Trabalho primário. 4 suportes de mão trabalho secundário, empurradores de braço trabalho terciário, círculos de braço, lateral, frontal, acima da cabeça, gut, segure uma prancha para um minuto, meticon, um impulso de agachamento e cinco polichinelos repetidamente por dois minutos por número máximo de burpees e instruções, faça uma parada de mão, espere até fadiga muscular, não falha muscular, depois de concluído, Faça um minuto de braço caminhões, em seguida, um minuto de círculos de braço para cada posição, lateral, frente e acima. Depois de concluído, descanse por cerca de 2 a três minutos e repita o circuito mais três vezes. Agachamento: Trabalho primário, 5 séries de 10 agachamentos, 5 estocadas para frente, guti, um minuto de crunches, um minuto de crunches reversos, mantenha a prancha de um minuto meticon rum 400 metros 2 vezes, instruções, faça 10 agachamentos seguidos de 5 estocadas para frente em 5 séries, descanso conforme necessário, mas tente manter um ritmo constante e avançar através do exercícios com repouso mínimo, manter a boa forma supera a velocidade, longe são realizados com um repetição para cada perna, corra 400 metros. Descanse por 2 a 3 minutos e corra mais 400 metros. Beginner Série 4. Puxar. Trabalho principal: 5 séries de sprints de pull-up. Um 1 minuto depois: 2 minutos de descanso intestino, 2 minutos de abdominais meticom, 4 viagens de ônibus de 100 jardas. Instruções. Este treino é para ganhar força e alguma resistência em seu músculos pulpe. Defina um cronômetro para um minuto de trabalho e dois minutos de descanso. Durante um minuto de trabalho, faça tantas flexões quanto possível. Estes provavelmente serão conjuntos quebrados, o que significa que você deixará o barra para descansar mesmo durante o seu sete de trabalho. Faça o resto durante o trabalho. Defina o mais curto possível. 5 a 7 segundos, antes de pular de volta na barra e continuando a fazer flexões até o minuto terminar. Uma vez um minuto acabou, descanse por dois minutos, depois faça mais um minuto de flexões. Repita isso até ter feito 5 séries de flexões. Se você pode fazer flexões ininterruptas, faça pull-ups inoperantes. Se não e você pode fazer pulando pull-ups, faça-os. Se você não pode fazer flexões, Use pulando pull-ups. Você também pode utilizar todos os três tipos de pull-ups para maximizar o número de flexões que você faz durante o minuto de trabalho. Para as corridas de ônibus, marque uma linha de partida e, em seguida, uma linha em 5, 10, 15 e 20 jardas. Comece na linha de partida e corra para a linha de 5 jardas. Toque na linha, corra de volta para a linha de partida. Repita isso para o 10, 15 e 20 linhas de jardas. Mantenha seu tempo. 4 conjuntos completos. Demora 2 a 3 minutos entre os conjuntos. Empurre Trabalho primário. 1 um minuto de sprints de flexão e 2 minutos de descanso por 5 séries. De intestino. Segure a prancha de 1 um minuto. Meticon. 2 minutos de burpees. E instruções. Semelhante aos prints de pull-up, este treino é para ganhar força e alguma resistência em seus músculos push-up. Defina um cronômetro para um minuto de trabalho e dois minutos de descanso durante um minuto de trabalho. Faça quantas flexões você puder. Estes provavelmente serão conjuntos quebrados, o que significa você pode ter que descansar mesmo durante o seu set de trabalho. Faça o resto durante o trabalho definido mais curto possível. 5 a 7 segundos, antes de continuar a fazer flexões até o minuto terminar. Assim que o minuto acabar, descanse por dois minutos, depois faça mais um minuto de flexões. Repita isso até você fez 5 séries de flexões. Mais uma vez, para este e qualquer exercício de flexão, se você tiver exausto seus músculos de flexão, e você pode utilizar flexões dos joelhos para complete seu conjunto sem quebrá-lo. Faça isso às vezes, mas às vezes faça um descanso rápido e, em seguida, conclua a série utilizando flexões rígidas com os pés no chão. Elevar trabalho primário, 5 minutos de suporte de mão, trabalho secundário, empurradores de braço, trabalho terciário, círculos dos braços, lateral, frontal, acima da cabeça intestino, 2 minutos de V -ups meticon, correr 400 metros 2 vezes esforço máximo. Instruções, mantenha a posição do pino por um total de 5 minutos. Fazer não faça este exercício se não conseguir manter uma posição de parada de mão por um pelo menos um minuto. Se você não consegue manter a posição de parada de mão por pelo menos um minuto, volte para o exercício de levantamento nas séries 1, 2 ou 3. Para este exercício, Vá para a posição de parada de mão usando uma parede para saldo. Fique lá o máximo que puder sem atingir o músculo completo falha e caindo de cabeça. Conte os segundos para rastrear quanto tempo você ficou acordado. Repita as séries até atingir um total de 5 minutos na posição parada de mão. Depois de concluído, faça um minuto de alças de braço e, a seguir, um minuto de círculos de braço para cada posição, Lateral, frontal e aérea. Agachamento: Trabalho primário, 50 investidas para frente e 50 agachamentos intestino, 1 um minuto de flexões, 1 um minuto de flexões reversas. meticon, Max Burpees em 2 minutos. Instruções: Realize 50 estocadas para frente para cada perna, alternando as pernas com cada repetição. Faça as investidas de maneira controlada e estável. Seu joelho deve tocar o chão a cada repetição. Tempo para os seus registros, mas o objetivo não é a velocidade, o objetivo é estocadas controladas em um ritmo constante. Se você atingir a fadiga muscular, Faça uma pausa de dois a três minutos é. Então continue. Repita até que você tenha feito as 50 estocadas. Uma vez que você tenha completou 50 investidas, faça 50 agachamentos com peso corporal. Mais uma vez, o objetivo não é a velocidade, mas o movimento controlado com o máximo amplitude de movimento de que você é capaz. Se você precisa parar e descansar, que está bem. Descanse por um ou dois minutos e depois continue. Se você perder o equilíbrio na parte inferior do agachamento, pode ajudar a colocar um bloco de 2 polegadas sob os calcanhares durante o agachamento. Com o tempo, você pode dessa para um bloco de 1,5 polegadas, depois um bloco de 1 polegada e, a seguir, um bloco de 0,5 polegadas e, eventualmente, você terá melhorado sua flexibilidade e mobilidade para onde você não precisa mais de um bloco. Intermediate Serizone. Puxar. Trabalho primário. Oito conjuntos de pull-ups, chin-ups, máximos trabalho secundário. Pendura e limpa trabalho terciário. Caracóis reversos em barra reta e caracóis guti Dois minutos de abdominais. Dois minutos de levantamento de pernas. Meticon. Correr 400 metros três vezes. Instruções. Faça uma série de pull-ups máximos. Assim que o máximo for atingido, diminua fora da barra. Descanse por 15 a 20 segundos. Depois volte para a barra com o agarre com o queixo e faça o máximo que puder. Uma vez que ambos atiram rápido as séries estão completas. Descanse por 2 a 3 minutos e depois faça a próxima série. Complete um total de 8 conjuntos. Tentar usar pull-ups de Arang para sets exigindo números máximos. Se você conseguir mais algumas repetições com kipping, então faça isso. Faça 6 séries de limpezas penduradas com um peso que permita fazer 3 a 6 repetições por série, mantendo a boa forma. Depois de concluído, Faça uma série de cachos reversos até a exaustão, mira por 6 a 10 repetições, então mude para uma pegada normal e complete outro conjunto máximo. Descanse cerca de um minuto e repita por um total de seis conjuntos. Intestino: complete dois minutos de abdominais e dois minutos de elevação das pernas. Meticon. Complete um sprint de 400 metros 3 vezes. Empurre, trabalho primário, 8 conjuntos de mergulhos, flexões máximas, trabalho secundário, movimento de agarrar pendurado intestino, sem ver UPS meticon, máximo de burpees em três minutos instruções Faça um conjunto máximo de mergulhos. Assim que o máximo for alcançado, desça as barras de mergulho e fazer uma série de flexões máximas. Descanse por 2 a três minutos e, em seguida, conclua o próximo conjunto. Execute um total de oito séries. Use um tubo de PVC para realizar o um Angsnat. Faça 40 repetições com forma perfeita. Intestino. Faça 100 V-Ups. Quebre o conjunto se for necessário. Metcom. Faça os burpees, rápido. Elevar. Trabalho primário, oito conjuntos de flexões de mão e levantamento terra secundário trabalho, barbeu presa intestino, quatro séries de joelhos aos cotovelos, repetições máximas meticom, seis viagens de transporte de 100 metros. Instruções, faça oito séries de flexões de apoio de mão no máximo, seguidas por um minuto de descanso seguido por levantamento terra. Para o levantamento terra. Utilize um peso que você possa levantar para 6 a 8 repetições. Você terá menos repetições de cada exercício quanto mais jogos você fizer. Está tudo bem, mantenha a forma correta para evitar lesões, especialmente com o levantamento terra. Assim que o trabalho inicial for feito, Faça alguns exercícios com barra moderada peso que você pode obter de 4 a 8 repetições. Faça cinco séries de prensas. Intestino, do joelho até os cotovelos, pendure-se em uma barra pulmup e levante os joelhos para tocar seus cotovelos. Faça as repetições máximas e depois descanse por 2 a 3 minutos. Execute quatro séries. Meticon. Completa seis conjuntos de corridas de transporte de 100 metros com um minuto de descansar entre o trabalho. Agachamento. Trabalho primário, agachamento nas costas. Trabalho secundário, agachamento terciário. Trabalho, agachamento de salto guti, prancha de 3 minutos. meticon, corrida de 2 milhas. Instruções. Faça 50 agachamentos com metade do peso do corpo. Divida o sete conforme necessário para concluir o trabalho. Realize 50 agachamentos acima da cabeça com um tubo de PVC. Execute 50 agachamentos com salto. Gut, mantenha a posição da prancha por 3 minutos. Meticon, corra 2 milhas. Corra em um bom ritmo para obter metabolismo condicionamento mas também para soltar as pernas após o trabalhar. Corra forte, mas não com esforço total. Intermediate seria STW puxar, trabalho primário, 50 pull inoperantes e 100 pull que skipping para o tempo trabalho secundário. Limpa trabalho terciário. Cachos e cachos reversos em barra reta, intestino. 2 minutos de abdominais. 2 minutos de levantamento de pernas meticon. Max burpee pull em 5 minutos. Instruções. Conclua 50 flexões ininterruptas seguidas por 100 flexões suspensas como o mais rápido possível. Divida os conjuntos conforme necessário para concluir. Faça 6 séries de limpezas, com um peso que permite fazer 3 a 6 repetições por série, mantendo a boa forma. Depois de concluído, faça uma série de cachos reversos até a exaustão, com um peso que permite que você complete de 6 a 10 repetições. E, em seguida, mude para uma aderência normal e completar outro conjunto máximo. Descanse aproximadamente um minuto e, em seguida, repita para um total de seis séries. Intestino, complete 2 minutos de abdominais e 2 minutos de levantamento de pernas. Meticon, Faça o número máximo de flexões do pé que puder em 5 minutos. Empurre trabalho primário. 50 mergulhos e 100 flexões para aumentar o tempo. Trabalho secundário. Movimento de arranco intestino. sem V-Ups Max Burpees em 3 minutos. Instruções. Faça 50 mergulhos seguidos por 100 flexões rígidas em um período de tempo tão curto quanto possível. Use um cano de PVC ou um peso extremamente leve para realizar o SNAT. Fazer 40 repetições com forma perfeita. Intestino. Faça sem V-Ups, quebre o conjunto se for necessário. Meticon, faça os burpees, rápido, elevar. Trabalho primário, 50 flexões de mão e 50 deadlifts de peso corporal para tempo trabalho secundário, Barbell press trabalho terciário, Clean, andiger que intestino, 4 séries de joelhos aos cotovelos, repetições máximas Meticon, 6 viagens de transporte de 100 metros, instruções, Faça 50 flexões em pé de mão seguidas de 50 levantamento terra com seu corpo peso. Mantenha a forma correta para evitar lesões, especialmente com o levantamento terra. Assim que o trabalho inicial for feito, Faça alguns exercícios com barra moderada peso que você pode obter de 4 a 8 repetições. Faça cinco séries de prensas. Para o clã jerk, use um tubo de PVC ou um peso extremamente leve para praticar a forma perfeita para 40 repetições. Intestino, do joelho até os cotovelos, pendure-se em uma barra pull-up e levante os joelhos para tocar seus cotovelos. Faça o máximo que puder e, em seguida, Descanse 2 a 3 minutos. Execute 4 séries. METICOM, completa seis conjuntos de corridas de transporte de 100 metros com 1 um minuto de descansar entre o trabalho. Agachamento. Trabalho primário, seis séries máximas de agachamentos com 100% do peso corporal. Trabalho secundário, seis séries de agachamento frontal com 50% do peso corporal. Trabalho terciário, agachamento aéreo e intestino meticon de prancha de 3 minutos. Corrida de 2 milhas. Instruções: complete 6 séries de repetições máximas de agachamento de costas com seu peso corporal na barra. Descanse 2 a 3 minutos entre cada série. Manter forma correta. Se a forma enfraquecer, pare. Descanse e passe para a próxima série. Complete 6 séries de repetições máximas do agachamento frontal com meio seu peso corporal na barra. Novamente a forma é fundamental. Se o seu formulário enfraquece, seu conjunto está completo, realize 50 agachamentos acima da cabeça com um tubo de PVC ou um extremamente leve peso. GUT, mantenha a posição da prancha por 3 minutos. Meticon. Corra dois milhas. Corra em um bom ritmo para obter metabolismo condicionamento, mas também para soltar as pernas após o trabalhar. Corra forte, mas não com esforço total. Série 3 intermediários. Puxar. Trabalho principal, cinco conjuntos de flexões ele flexões ele tuk, diaring puups, giping puups, ups trabalho secundário, limpa trabalho terciário. Cachos e cachos reversos em barra reta intestino, 2 minutos de abdominais, 2 minutos de levantamento de pernas meticon. 20, 15, 10, 5 de pull-ups limpezas. Instruções, faça um conjunto máximo de flexões e elicite, descanse 15 segundos, faça um conjunto máximo de ele flexione as flexões, descanse 15 segundos, faça um conjunto máximo de flexões mortas. Descanse 15 segundos. Faça um conjunto máximo de flexões e descanse 15 segundos. Faz um conjunto máximo de barras fixas. Descanse 15 segundos e repita 5 vezes. Faça 4 séries de limpezas, com um peso que permite que você faça 3 a 6 repetições por série, mantendo a boa forma. Depois de concluído, faça uma série de cachos reversos até a exaustão, com um peso que permite que você complete de 6 a 10 repetições, e, em seguida, mude para uma aderência normal e completar outro conjunto máximo. Descanse aproximadamente um minuto e, em seguida, repita para um total de seis séries. Intestino, faça dois minutos de abdominais e dois minutos de levantamento de pernas métem com conjuntos completos de 20, 15. 10 e 5 repetições alternadas entre pulos e limpezas. Para limpeza, use o peso mais pesado você pode sem quebrar seus conjuntos. Empurre, trabalho primário: 5 séries de mergulhos, flexões de palmas, flexões profundas, tríceps flexões. Trabalho secundário: movimento de agarrar Gucci, sem V-Ups, sem torções russas. Meticon, Max Burpees em 3 minutos. Instruções. Faça um conjunto máximo de mergulhos, descanse 15 segundos. Faça um conjunto máximo de empurrões de palmas ups, descanse 15 segundos. Faça uma série máxima de flexões profundas, descanse 15 segundos. Faça uma série máxima de flexões de tríceps. Após a conclusão, descanse 2 a 3 minutos e em seguida, repita esta série para 5. Para as flexões profundas, Simplesmente encontre uma maneira para elevar as mãos do chão cerca de 15 cm para que você possa ir o caminho para baixo na posição. Puxa-up até a parte inferior do intervalo de movimento. Use um cano de PVC ou um peso extremamente leve para realizar o SNAT. Fazer 40 repetições com forma perfeita. Intestino, faça sem V-Ups seguidos por 100 torções russas. Quebra os conjuntos se você tem que mete com. Faça os burpees, rápido, elevar, trabalho primário, oito conjuntos máximos de spus, flexões de mão, e oito conjuntos de levantamento de peso corporal trabalho secundário, exercícios de movimento limpo e brusco intestino, quatro séries de levantamentos de perna retos e pendentes, repetições máximas meticom, seis viagens de transporte de 100 metros, instruções, Faça oito séries máximas de seguidas por uma série de levantamento terra com seu corpo peso na barra. Não vá para a falha muscular completa no levantamento terra. Em vez disso, vá para a fadiga muscular e pare para manter a forma correta para evitar lesões. Para o Clean Andiger use um peso extremamente leve. Aproximadamente 25% do peso corporal. Para praticar a forma perfeita para 30 repetições simples, intestino, pendure-se na barra pull up e levante as pernas esticadas o máximo como você puder. Faça repetições máximas e descanse por 2 a 3 minutos. Execute 4 séries, Meticon Completa seis conjuntos de corridas de transporte de 100 metros com 1 um minuto de descansar entre o trabalho, agachamento, trabalho primário, oito séries máximas de agachamento frontal, 50% do peso corporal trabalho secundário, três séries máximas de agachamentos com as costas, 100% do peso corporal, trabalho terciário, movimento de agachamento sobre a cabeça e intestino, meticon de prancha de 3 minutos. Corrida de 2 milhas. Instruções. Agachamento frontal com 50% do peso corporal por 8 séries. Descanse aproximadamente 2 minutos entre cada conjunto. Não vá para a falha muscular. Apenas muscular fadiga. A falha em manter a forma adequada pode resultar em ferimentos graves. Agachamento nas costas com 100% do peso corporal por três séries. Descanse aproximadamente dois minutos entre cada conjunto. Mantenha a forma adequada e não vá para o um músculo falha. Apenas fadiga muscular. Faça 50 agachamentos acima da cabeça com um cano de PVC ou um peso extremamente leve. Meticon. Corra dois milhas em um bom ritmo para obter condicionamento metabólico, mas também para soltar as pernas após o trabalho de maior intensidade. Corra forte, mas não com um esforço total. Intermediate Series 4. Puxar. Trabalho primário, cada minuto no minuto. Emote, pirâmide pull up. Trabalho secundário. Limpa. Trabalho terciário. Cachos e cachos reversos em barra reta intestino. Dois minutos de abdominais. Dois minutos de levantamento de pernas meticon. Max burpee pull em cinco minutos. Instruções: defina um cronômetro para um minuto. No primeiro minuto, faça um up, No segundo minuto, faça dois flexões. No terceiro minuto faça três flexões. Comece com o morto pendurar pull ups e transição para que pingue pull ups conforme necessário para alcançar o número necessário. Continue a aumentar o número de pull em um cada conjunto, até que você não bata seu número anterior. Complete isso o número de pull ups dividindo o conjunto e finalizando. Então volte descendo a pirâmide. Quebrando conjuntos conforme necessário e descansando de um a dois minutos entre os conjuntos. Faça seis séries de limpezas, com um peso que permite fazer três a seis repetições por série, mantendo a boa forma. Depois de concluído, faça um conjunto de cachos reversos até a exaustão, com um peso que permite que você para completar seis a dez repetições, então mude para uma pegada normal e completar outro conjunto máximo. Descanse cerca de um minuto e repita para um total de seis conjuntos. Intestino, complete dois minutos de abdominais e dois minutos de levantamento de pernas. Meticon, faça séries de vinte, quinze, dez e cinco repetições alternando entre pulos e limpezas. Para a limpeza, use o peso mais pesado que puder sem quebrar seus conjuntos. Empurre, trabalho primário, na pirâmide de mergulho 1 um minuto trabalho secundário, na pirâmide de flexão de minutos trabalho terciário, movimento de agarrar guti, sem V-ups, sem torções russas meticon. max burpees em 3 minutos. Instruções, defina um cronômetro para um minuto. No primeiro minuto, Faça um mergulho, o segundo minuto faça dois mergulhos, o terceiro minuto faça três mergulhos. Use lento, profundo, completo mergulhos na amplitude de movimento. Continue a aumentar o número de pulls em um cada conjunto, até que você não complete o número necessário. Complete isso número de mergulhos por divisão do conjunto e acabamento. Então volte descendo a pirâmide. Quebrando conjuntos conforme necessário e descansando de um a dois minutos entre os conjuntos. Assim que os mergulhos forem concluídos, faça a mesma coisa novamente, mas usando estrito, flexões de amplitude total de movimento. Use um cano de PVC ou um peso extremamente leve para realizar o NAT. Fazer 40 repetições com forma perfeita. Intestino. Faça 100 V-Ups seguidos por 100 torções russas. quebros os conjuntos. Se você tem que. Meticon, faça os burpees rápido. Elevar. Trabalho principal. Levantamento de peso corporal. Tabata seguido por tabatas por trabalho secundário. Exercícios de movimento limpo e arrancado intestino. 4 séries máximas de levantamentos de perna retos pendentes. Meticon, 6 viagens de transporte de 100 metros. Instruções. Para o protocolo Tabata, defina um cronômetro para 8 séries de 20 segundos de trabalho seguido por 10 segundos de descanso. Use este protocolo para fazer o número máximo de repetições de levantamento terra com o peso corporal na barra. A forma estrita é fundamental para evitar lesões. Assim que os levantamentos terra forem concluídos, faça o mesmo protocolo para as PUS. Para o Clean and Jerks, use um peso extremamente leve. Aproximadamente 25% do peso corporal para praticar a forma perfeita para 30 repetições simples: intestino, pendure-se na barra pull-up e levante as pernas esticadas o máximo como você puder. Faça repetições máximas e descanse 2 minutos, execute 4 séries. Meticon Completa seis conjuntos de corridas de transporte de 100 metros com um minuto de descansar entre o trabalho. Agachamento. Trabalho primário. Oito séries máximas de agachamentos nas costas 100% do peso corporal. Trabalho secundário. Três séries máximas de agachamento frontal 50% do peso corporal. Intestino. Meticom de prancha de três minutos. Corrida de 2 milhas. Instruções. Repetições máximas de agachamento nas costas com 100% do peso corporal por 8 séries, descanso aproximadamente 2 minutos entre cada conjunto, não vá para falha muscular? apenas fadiga muscular mantenha a forma certa e correta falha em manter a forma adequada pode resultar em ferimentos graves repetições máximas de agachamento frontal com 50% do peso corporal por três séries descanso aproximadamente dois minutos entre cada conjunto mantenha a forma adequada e faça não ir para a falha muscular apenas fadiga muscular gut mantenha a posição da prancha por três minutos meticon Corra 2 milhas em um bom ritmo para obter condicionamento metabólico, mas também para soltar as pernas após o trabalho de alta intensidade. Corra forte, mas não com um esforço total. Série 1 avançado: puxar, trabalho primário, 5 conjuntos de flexões e flexões ponderadas, trabalho secundário: angule limpa intestino, sem v ups, sem torções russas, meticon 25 pull ups corrida 400 metros x 4. Instruções: utilize um cinto de lastro ou colete de peso de aproximadamente 20% do seu peso corporal. Completar 5 conjuntos de flexões pesadas sem saída, descansando de 1 a 2 minutos entre cada conjunto. Em seguida, complete 5 conjuntos de flexões de levantamento ponderadas, descansando 1 a 2 minutos entre cada série. Em seguida, Remova o cinto de lastro e complete 5 conjuntos de flexões ininterruptas. Finalmente faça cinco conjuntos máximos de não flexões de levantamento ponderadas. Faça seis séries de limpezas penduradas, com um peso que permita fazer 3 a 6 repetições por série, mantendo a boa forma. Intestino. Faça 100 V-Ups seguidos por 100 torções russas. Meticon. Faça 25 pulos e corra 400 metros. Repita para um total de 4 rodadas. Empurre. Trabalho primário. Mergulhos em anel ponderados. Mergulhos em barra ponderados. Intestino. 5 séries de levantamentos de perna pendentes. Meticon. Poersnath Clap ou burpees 20, 15, 10, 5. Instruções. Utilize um cinto de lastro ou colete de peso de aproximadamente 20% do seu peso corporal. Completare 5 séries de ring dips ponderados, descansando 1 um a 2 minutos entre cada definir. Em seguida, complete 5 séries de quedas de barra ponderadas, descansando de 1 um a 2 minutos entre cada conjunto. Em seguida, remova o cinto de lastro e complete 5 conjuntos de ring dips. Finalmente, Faça 5 conjuntos máximos de mergulhos não ponderados. Intestino, faça 5 séries de levantamentos de perna pendentes. Meticon, execute rodados de power snats, aplausos e burpees com 20, 15, 10 e 5 repetições o mais rápido possível. Pelo poder os snatches usam cerca de 30 a 40% do seu peso corporal. Elevar. Trabalho primário, snat. Clean, andigerke, deadlift intestino, abdominais, GHDX, semeticon, seis corridas de transporte de 100 metros. Instruções: a forma e a técnica são absolutamente essenciais. Sacrificando a forma adequada não o tornará mais forte. Isso só vai fazer você se machucar. Frequentando um programa de treinamento prático e ao vivo por um profissional para esses elevadores é altamente recomendado antes desses exercícios. Se você não pode executar estes elevadores com técnica e forma rígidas, não faça. Você vai ter ferido. Comece arrebatando de 3 a 5 repetições por peso. Aumente o peso para máximo de 5 a 20 libras cada levantamento procurando atingir seu máximo em aproximadamente oito conjuntos. Depois de ter perdido um peso duas vezes, mude para o limpo e idiota. Continue a adicionar peso em incrementos de 5 a 20 libras até chegar ao seu máximo, o que você está tentando fazer em aproximadamente seis conjuntos. Depois de ter perdido dois clean and jerks Mude para o levantamento terra. Continue a adicionar peso em incrementos de 10 a 50 libras até atingir o seu máximo. Depois de chegar ao seu no máximo, faça dois partidas individuais com esse peso. Intestino, faça 100 abdominais GHD. Meticon, 6 corridas de transporte de 100 metros. Agachamento. Trabalho principal, agachamento acima da cabeça, agachamento frontal, agachamento para trás e intestino, Levantamento de perna pendurado Meticon, corrida de 2 milhas. Instruções Mantenha uma forma rígida ao fazer esses exercícios. Deixar de fazer isso pode resultar em ferimentos graves. Não deixe seu ego ditar o peso que você usa. Descanse aproximadamente dois minutos entre cada uma dessas séries. Começar agachamentos acima da cabeça em 3 a 5 repetições por peso. Aumente o peso para máximo de 5 a 20 libras cada levantamento procurando atingir seu máximo em aproximadamente oito conjuntos. Depois de perder um peso, mude para o agachamento frontal. Continue a adicionar peso em incrementos de 5 a 20 libras até que você alcance seu máximo, o que você está tentando fazer em aproximadamente seis séries. Depois de perder um agachamento frontal, Mude para o agachamento posterior. Prosseguir para adicionar peso em incrementos de 10 a 20 libras até que você alcance seu máximo. Depois de atingir o seu máximo, faça dois singles nessa peso. Intestino, 5 séries de elevações máximas de pernas suspensas. Meticon, corra 2 milhas em um bom ritmo mas não com um esforço total. O objetivo é soltar as pernas após um trabalho pesado. Novamente, durante os levantamentos, mantenha a forma firme e correta. Série 2 avançados. Puxar, trabalho primário, 30 muscle ups, sem pull ups de adang, sem que ping ups para tempo, trabalho secundário. anglimpa. para trabalho terciário. Cachos cachos reversos intestino, sem v ups, sem torções russas. Sem abdominais, sem flexões reversas méticon, 20, 15, 10, 5 de pull-ups limpezas. Instruções, faça 30 exercícios musculares, seguidos por sem flexões ininterruptas. Seguidos por 100 pulando pulos o mais rápido possível. Faça 6 séries de limpezas penduradas, com peso que permita fazer 3 a 6 repetições por série, mantendo a boa forma. Complete 5 conjuntos de cachos reversos seguidos por cachos, com peso que permite que você complete 8 a 12 repetições. Intestino, faça 100 V-ups seguidos por 100 torções russas. Meticon, Execute 4 séries de limpezas pull-ups com estas repetições: 20, 15, 10, 5. Utilize 60% do peso corporal para as limpezas. Empurre, trabalho primário: ring dips, dips, ring pull-ups, push push-ups gut, 5 conjuntos de levantamento de perna pendurado meticon, 100 burpees por tempo. Instruções: faça sem quedas de anel, seguidas de 100 quedas Seguidas de 100 quedas de anel UPS, seguido por 100 flexões regulares o mais rápido possível. Intestino, faça 5 séries máximas de levantamentos pendentes com as pernas. Meticon, complete 100 burpees para ganhar tempo. Elevar, trabalho principal, deadlift gut, sem abdominais GHD em circuito HSPU, clean and jerk, deadlift directions. A forma e a técnica são absolutamente essenciais. Sacrificando a forma adequada não o tornará mais forte. Isso só vai fazer você se machucar. Frequentando um programa de treinamento prático e ao vivo por um profissional para esses elevadores é altamente recomendado antes desses exercícios. Se você não pode executar estes levantamento terra com técnica e forma rígidas, não os faça. Você vai ter ferido. Execute 8 a 10 séries de levantamento terra, construindo até 4 séries com um peso que permite que você complete 2 a 4 repetições. Intestino, faça 100 abdominais GHD. Meticon, configure uma barra com 150% do seu peso corporal e uma barra com 60% do seu peso corporal. Para ganhar tempo, execute 4 rodadas de spous limpe empurrões com 60% do peso corporal e levantamento terra com 150% do peso corporal com essas repetições, 20, 15, 10, 5, agachamento, trabalho principal, agachamento nas costas intestino, sem abdominais com 20% do peso corporal no peito, meticon acima da cabeça agachamento, agachamento de costas corrida, instruções Mantenha uma forma rígida a fazer esses exercícios. Deixar de fazer isso pode resultará em ferimentos graves. Não deixe seu ego ditar o peso que você usa. Realize 8 a 10 séries de agachamento com as costas. Construindo até 4 séries com peso que permite que você complete 2 a 4 repetições. Intestino, com uma placa em seu peito, de aproximadamente 20% do peso corporal. Faça sem abdominais. Meticon, para o tempo, execute 4 rodadas de agachamento de cabeça com cerca de 60% do corpo peso, seguido de agachamento nas costas com 100% do peso corporal para repetições de 20, 15, 10, 5. Corra 400 metros entre cada rodada. Novamente, durante os levantamentos, mantenha a forma firme e correta. Série 3 Avançada: Puxar Trabalho Primário. 3 minutos em 1 minuto de descanso, musculação, flexões elicite, ele, ele pull ups, pul, ups deadung pull ups deadngups, pull trabalho secundário de ups, anglimpa trabalho terciário, cachos-cachos reversos intestino, sem V-ups, sem torções russas, meticon, 20, 15, 10, 5 de pull ups limpezas, instruções. Defina o cronômetro para três minutos de trabalho seguidos de um minuto de descanso. Faça o máximo de músculos que puderem três minutos e, em seguida, descanse um minuto. Repita o mesmo padrão para flexões L-sit, eli flexões elite tuck, diaphragm pull-ups, barras fixas mortas e flexões suspensas. Assim que seu tempo for para fazer flexões Continue fazendo flexões até que você chegar a 100. Faça 6 séries de limpezas penduradas, com um peso que permita fazer 3 a 6 repetições por série, mantendo a boa forma. Complete 5 conjuntos de cachos reversos seguidos por cachos, com um peso que permite que você complete 8 a 12 repetições. Intestino. Faça 100 V-Ups seguidos por 100 torções russas. Mete com, execute quatro séries de limpezas pull-ups com estas repetições: 20, 15, 10, 5. Empurre, trabalho primário, 3 minutos em 1 minuto de descanso, ring dips, ring pull ups mergulhos, flexões de palmas, flexões profundas, flexões trabalho secundário, Snart movimento intestino, Prancha de 5 minutos mete com 3x3. Instruções: defina o cronômetro para 3 minutos de trabalho seguidos de um minuto de descanso. Faça o máximo de mergulhos em anel que puderem em 3 minutos e, em seguida, descanse por 1 um minuto. Repita o mesmo padrão para flexões de anel, mergulhos, flexões de palmas, profundas flexões e flexões regulares. Quando seu tempo para flexões acabar, Continue fazendo flexões até chegar a 100. Faça 40 repetições do movimento de agarrar com uma luz extremamente leve e peso. Gut, mantenha a posição da prancha por 5 minutos. Meticon, execute 3 rodadas de burpees max. Em 3 minutos com 1 minuto de descanso entre as rodadas. Elevar. Trabalho primário, limpar e empurrar. Gut, sem abdominais. GHD. Meticon, circuitos. Pus. and jerks Deadlifts direções, a forma e a técnica são absolutamente essenciais. Sacrificando a forma adequada não o tornará mais forte. Isso só vai fazer você se machucar. Frequentando um programa de treinamento prático e ao vivo por um profissional para esses elevadores é altamente recomendado antes desses exercícios. Se você não pode executar estes elevadores com técnica e forma rígidas, não faça, você vai ter ferido. Execute 8 a 10 séries de Clean e Jerks, construindo até 4 séries com um peso que permite completar 2 a 4 repetições. Intestino. Faça 100 V-Ups seguidos por 100 torções russas segurando 10 a 25 libras. Meticon, configure uma barra com 180% do seu peso corporal e uma barra com 80% do seu peso corporal, para ganhar tempo. Execute 10 rodadas de spus, limpe empurrões com 80% do peso corporal, e deadlifts com 180% do peso corporal, com estas repetições: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agachamento. Trabalho principal, agachamento em cima, agachamento frontal, agachamento traseiro intestino. 100 abdominais com 20% do peso corporal no peito meticom, instruções de execução. Mantenha uma forma rígida a fazer esses exercícios. Deixar de fazer isso pode resultar em ferimentos graves. Não deixe seu ego ditar o peso que você usa. Realize 50 agachamentos acima da cabeça com aproximadamente 60% do peso corporal. Execute 50 fronte-agachamentos com 80% do peso corporal. Faça 50 agachamentos com o peso corporal intestino. Com uma placa em seu peito de aproximadamente 20% do peso corporal, faça 100 abdominais. Mete com, corra 2 milhas em um ritmo decente. Novamente, durante os levantamentos, mantenha a forma firme e correta. Formulário é primordial. Se a forma começar a escorregar, fique mais leve. Série avançada 4. Puxar. Trabalho primário, flexões musculares, flexões helicite, flexões helituc. Diarung Pups, giping Pup-ups, Xin-ups de trabalho secundário, pendure limpo trabalho terciário, cachos-cachos reversos intestino, sem V-ups, sem torções russas, sem abdominais, sem flexões reversas meticom, cada minuto no minuto, emote, burpees poups, instruções, execute o máximo de músculos que puderem em uma série. Em seguida, faça uma série de Max Elicit pup então max elituk ups max deadung ups max kipping pulups e, finalmente, max shinups. Repita este circuito cinco vezes, com descanso mínimo entre as séries. Faça seis séries de barras fixas, com peso que permita que você faça três a seis repetições por série, mantendo a boa forma. Complete cinco conjuntos de cachos reversos seguidos por cachos. Com um peso que permite que você complete 8 a 12 repetições. Intestino, execute 100 de cada um dos V-Ups, torções russas, abdominais e reverso abdominais. Meticon, no minuto, execute 5 burpees e, em seguida, o máximo de pull-ups por um total de 6 minutos. Empurre, trabalho primário, ring dips, ring pull ups bar dips, clap pull ups de flexões. Flexões Trabalho Secundário, Angs Nates Intestino, Anel Ele Se Senta ao meticon, no Minuto, Burpees Ring Dips Instruções, Execute tantos Ring Dips quanto você puder em um conjunto. Em seguida, Faça um conjunto de Max Flexões de Anel. Em seguida, Mergulhos de Barra Máximos, Flexões de Palmas Máximas, Flexões Profundas Máximas, e, finalmente, Flexões regulares máximas. Repita este circuito cinco vezes, tomando descanso mínimo entre as séries. Faça seis séries de travas, com um peso que permite que você faça três a seis repetições por série, mantendo a boa forma. Intestino, complete cinco conjuntos máximos de anéis em ele. meticon no minuto, execute cinco burpees e, em seguida, o máximo de ring e dips por um total de 6 minutos. Elevar, trabalho primário, limpo e arrancado intestino, complete cinco conjuntos de limpadores de para-brisa suspensos, meticon, circuitos PUS, clean and jerks, deadlifts. Instruções, a forma e a técnica são absolutamente essenciais. Sacrificando a forma adequada não o tornará mais forte. Isso só vai fazer você se machucar. Frequentando um programa de treinamento prático e ao vivo por um profissional para esses elevadores é altamente recomendado antes desses exercícios. Se você não pode executar estes elevadores com técnica e forma rígidas, não faça. Você vai ter ferido. Execute 8 a 10 séries de clean e Jerks, construindo até 4 séries com um peso que permite completar 2 a 4 repetições. Good. Complete 5 conjuntos de limpadores de para-brisa suspensos. Meticon. Execute 30 repetições de Clean JERKS com 60% do corpo peso sem abaixar a barra. Repouso 2 minutos. Realizar 20 repetições com o mesmo peso. Descanso 2 minutos. Realizar 10 repetições. Agachamento. Trabalho principal: agachamento na cabeça. Agachamento nas costas intestino sem abdominais com 20% do peso corporal no peito meticon correr instruções Mantenha uma forma rígida ao fazer esses exercícios. Deixar de fazer isso pode resultar em ferimentos graves. Não deixe seu ego ditar o peso que você usa. Execute 8 a 10 agachamentos acima da cabeça, aumentando o peso a cada série até que você alcançar falha. Descanse 2 a 3 minutos entre as séries, uma vez que o fracasso é alcançado. Deixe cair o peso de volta para o último peso que você fez e execute três mais conjuntos máximos. Depois que os agachamentos acima da cabeça forem concluídos, Adicione 20% a esse peso. Esse peso deve ser um peso que você possa agachar para trás cerca de 10 vezes. Agora execute 20 agachamentos com as costas sem trancar a barra. Este deve ser o máximo conjunto brutal de agachamentos que você já fez. Da repetição 12 em diante, cada representante deve exigir foco total, concentração, coragem e vontade pura. Intestino, com uma placa em seu peito de aproximadamente 20% do peso corporal, faça sem abdominais. meticon corra dois milhas em um ritmo decente. Novamente, durante os levantamentos, mantenha a forma firme e correta. Formulário é primordial. Se a forma começar a escorregar, fique mais leve exercícios de guerreiro de estrada muitos empregos exigem viagens viajar pode fazer malhar difícil mas não é impossível existem muitas maneiras de fazer bons exercícios na estrada agora se você estiver indo para um local por um período prolongado período de tempo como uma implantação militar é importante planejar com antecedência para trazer ou ter acesso ao equipamento certo para que você possa continuar trabalhando fora. No setor civil, se você estiver indo passar um longo período de tempo em uma área, este pode significar ingressar em uma academia local. Se você traz equipamentos, utiliza o de outra pessoa, ou entrar em uma academia local. Quase sempre é possível configurar ou obter acesso a algum tipo de treino sólido área e permanecer no programa. Viajar por períodos de tempo mais curtos, de um a quatro dias de cada vez, às vezes pode causar mais interrupções do que viagens longas. A dificuldade em trazer equipamentos durante a viagem é um problema? Porque despachar malas é uma aposta e um consumidor de tempo em um já comprimido cronograma. Então, quando viajo, viajo com pouca bagagem. Eu carrego um giz, bolsa com giz, pulseiras, um caderno para rastrear meu treino e um pouco de nylon tubular de uma polegada e um bola, ligeiramente maior do que uma bola de lacrosse, para fazer mobilidade e trabalhos de manutenção. Se o hotel tem academia, eu entro e uso, do claro. Academias de hotéis geralmente são bastante patéticas. Elas não têm pesos muito pesados. Eles podem não ter um barra poupa ou uma barra de mergulho. E geralmente são pequenas. Mas eu entro lá e improviso. Eu farei o que posso para reproduzir meu treino real. Devido a uma falta de peso, meu treino geralmente consiste em diminuir pesos e repetições mais altas. Se houver algum tipo de barra de puxar, eu a utilizo. Se não, às vezes eu vou pendurar uma toalha sobre uma das máquinas no ginásio e faça flexões sobre isso muitas vezes fiz mergulhos entre duas esteiras vou usar bancos para pular por cima ou por cima Pule cordas para aumentar a frequência cardíaca e qualquer outro objeto que eles tenham na academia que eu possa usar para fazer meu sangue fluir. Eu considero esses exercícios mais como uma manutenção rotina do que um treino que resultará em graves progressão. Às vezes, o hotel não tem academia, ou é só inútil, ou tem uma agenda muito apertada e não tem muito tempo. Nesses casos, Geralmente faço apenas um treino de quarto de hotel no chão. Os treinos em quartos de hotel são rudimentares e, novamente, geralmente não são voltados para nenhum grande avanço no meu condicionamento físico. Eles estão mais focados em manter a disciplina de malhar cedo, é, obtendo os benefícios que vêm de malhar, fluxo sanguíneo para o cérebro, liberando endorfinas e no geral, dando o pontapé inicial no meu dia. Além disso, Tento planejar minha agenda para cumprir vários dias de assassinatos, treinamento físico antes de ir para a estrada para que meu corpo está precisando de um descanso e posso usar alguns exercícios de recuperação. Dito isso, tenho alguns treinos rápidos para manter eu no caminho certo quando estou na estrada. Para um treino de puxar, vou tentar encontrar algum tipo de barra pull Normalmente consigo encontrar um hotel garagem Certifique-se de que são sólidos, ou forem uma árvore ou um pedaço de andaime ou qualquer coisa que pode funcionar. Então, farei 8 a 10 séries de flexões em uma maneira muito lenta, controlada e sem controle com foco em o um negativo, descendo devagar. Eu também posso fazer vários tipos de flexões, barra fixa, peito contra barra, máquina de escrever e inúmeras outras variações. Se eu precisar para fazer o sangue fluir, Vou fazer um puxão de burpeios e algum instinto para um treino de push no quarto do hotel. Vou fazer push-ups. Muitos deles, repetições de 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Outra variação é repetições de 10, 10, 10, 10, 10, 10 100, 50, 50, 33, 33, 33, 25, 25, 25, 25, 20, 20, 20, 20, 20, 20 10, 10, 10, 10, 10, 10. Além disso, farei alguns burpees, sem por tempo. E, claro, algum instinto. Para o dia de levantamento, vou fazer flexões de mão, 8 a 10 max. Conjuntos. Vou misturar alguns braços de arrasto, alguns de salto. Macacos. Círculos de braço e, claro. Burpees. Se eu acabar em um quarto de hotel para o dia de agachamento, há muitas opções. Eu gosto de fazer pistolas: um agachamento com pernas, e agachamento com salto. Vou fazer 10 pistolas cada perna, depois 20 agachamentos com salto, então eu faço 9 pistolas cada perna e 18 agachamentos de salto. Então 8 e 16 em diante até um pistola em cada perna e dois agachamentos com salto. De outros as possibilidades são investidas, saltos divididos, montanha-alpinistas, agachamentos e, sim, burpees. Se eu estiver muito dolorido e precisar de um dia de recuperação, eu irei faço um bom alongamento um pouco de intestino, alguns exercícios do mobility wood, com sem burpees misturados para obter o sangue indo. Como eu disse, a maioria dessas rotinas são mais sobre manter a forma física na estrada por alguns dias, fazer o sangue fluir para acordar e ficar alerta e mantendo minha disciplina. Se eu precisar de um treino real, Simplesmente aumentarei o volume de qualquer um desses exercícios de hotel. Qualquer um desses de exercícios podem se tornar viciosos quando o volume e a intensidade são aumentados. Eu me destruí muitas vezes em quartos de hotel em todo o mundo. É só requer um pouco de criatividade e, claro, Vontade. Então, quando você está na estrada, não seja preguiçoso. Não fique complacente. Não use a estrada como desculpa. Seja criativo. Seja agressivo. Faça. Quando você está na estrada. Quando você está na estrada, fique no caminho. Melhoria contínua e exploração. Há muito mais lá fora do que eu tenho abordado. Confira que Lebel's, Eles são uma excelente forma de ficar em forma. Swings, snats, gobletes, squats. Iggy puxa, prensas estocadas, roupas turcas, puxa ponderada a ups, flexões com linhas, a lista é infinita. Adicionar eles para o seu jogo para começar. Use-os para complemente seus treinos ou faça apenas um kettlebell dias. Também há um número inacreditável de movimentos que pode ser tirado da ginástica. O músculo é um grampo de meus treinos, e é um movimento básico em ginástica. Outros movimentos. Como suspensão das pernas, ele senta, vê ups, alavancas frontal e traseira, todos os tipos de multiavião empurra e pressiona. A lista continua aí sobre. Encontre uma academia ou um treinador ou um programa online para comece a buscar alguns dos pesos corporais mais difíceis exercícios no mundo. E não pare com que a ginástica guarda procurando. Continue experimentando. Continue explorando. Continue melhorando. Faz. Não leia apenas este livro. Não ouça apenas o podcast. Não se limite a assistir a vídeos online. Não faça apenas anotações. Não apenas os estude. Não os compartilhe apenas com seus amigos. Não apenas planeje. Não marque apenas na sua agenda. Não apenas fique motivado. Não apenas fale. Não apenas pense. Não apenas sonhe. Não. Nada disso a única coisa que importa é que você realmente faça. Tam, faz. Sobre o autor Joko e Link, serviu 20 anos como seal da Marinha. Ele era em combate no Iraque durante a Batalha de Ramadi, um conflito que resultou em inúmeras medalhas para seus esforços, após suas viagens. O e -Link serviu como marinha instrutor Seal antes de formar o Echelon Front com Leifabin, um grupo de treinamento de liderança que usa lições e experiência que a dupla aprendeu com os Seals para treinar líderes além do exército. O Willink mora em San Diego, Califórnia. Ele é o autor do número 1 New Best-seller to York Times. Extreme Unersip, o livro infantil Why of Tio A Kid, e criador do popular podcast, Jogo Podcast. O fim. Obrigado por ouvir este audiolivro. Comentar sobre sua experiência com este audiolivro. Clique em polegar para cima se gostar do audiolivro. Clique no polegar para baixo se você não gostar do audiolivro.